Never done, Never done that Ain't nowhere to hide You ain't gotta see me come and keep me on your mind Cause I be on the way Yeah You know I be on the way Man on a mission I'ma get it You know I be on the way Yeah I'm on the way I'm on the way I'm on the way I'm on the way Get it, you know I be on the one Yeah You know I be on the way. Man on a mission, I'm to get it You know I be on the way. Yeah, it's all hard, ain't no fear here You ain't giving it to all, you steer clear Never beat, I've been down and I reappear You got some money on the line, you better put it here Rolling in and doing that work Check priorities, I'm doing that first Check's big and I'm sure that that hurts But it's checkmate, we ain't selling short, no to work Ain't nowhere to hide You ain't gotta see me come and keep me on your mind Cause I be on the work Yeah You know I be on the work Man, I'm a mission, I'ma get it. you know I be on the work Yeah, man, we coming for them things That they said I couldn't have, get the team I got a vision for the things you ain't believe the hard work, this over everything. Huh. It's that comeback. I'm calling plays, hit the past and the run back. Yeah. I'm far ahead and gotta run last. But we ain't letting up, we never done that. Ain't nowhere to hide. You ain't gotta see me come and keep me on your mind. Cause I be on the way. Yeah. You know I be on the way. i am a You know I be on the way. I'm on the way. I'm on the way. i I'm on the way. I'm on the way. Gotta aim for the top, like, hello, yeah. I can never doubt myself. I know better. All of you critics be acting like you know better. Blowing the smoke, but I know when the dust settles, that I'm in my element. It's everything that there's levels to the game. All of those dark nights I got then, breaking my back to make it out, got me feeling like pain. I ain't never need your help. I know you wishing me well, a penny for your thoughts, but seeing no change. For the sun, like Diddy. The riches got a mad ass sun, I'm like Billy. I ain't never switched up. Whole team with me, but known for my city like OAGZ. Step the pace as long as you finish. Consumers find a way inside your business. Babblist, they try to dabble in it, and they hate the fact that they may have to witness. You trying to aim for the top like this, and you're in your element with a fight like this, and they hope you fall, and they you miss. But it's all in the risk, I got you with the switch, you know. I'm in the zone. Give me the throne. One shot, that's all that you got. That's all that I know. I'm feeling like gold. Gotta stay grounded stay down to earth. Following God and you grinding, you do as you told. I don't work to make you like me, but I'm front and center, word is spikely. And God came in a nigga time. They think I'm crazy, but I might be. Just run it up, run it up, run it up. We beating the odds, this is sum it up. You know it's a rap, never waste lines And I'm cutting the weight like a tummy tuck Let me I'm about to give it all right right now. You see what's coming down the line, I never pipe down. I give 100% and be trying to stun on my enemies. And my element is crazy, as the mic sound. One shot, that's all that you got. That's all that I know. Foot on the gas, 155 on the road. Yeah, gotta aim for the top, like hello. Yeah, I can never doubt. Turn their backs in the past, now they wanna come back. Too bad I'm not practicing right, forgiveness. Realize well, that they fucked up, now they see me get so I can't eat while you're standing in my kitchen. Yeah, I remember when you talk down, hands out, thinking that you're getting some odds now. Up in that beta stage, this should go and wake him up. 204 saving grace, I feel I wasn't paid enough. Predicting what I complain about when Ollie catch a major buzz. Hundred two, too freshly pressed, watch out for the paper cuts. The dude working A tour coming, I'm poured up. The new burden is getting room service and foreign tongues. Boarding a bombardier to fly to where I'm born from. And when I land a bad insta influencer swarm, us women, they loving the dude. I can't fall or bear the thought. I fuck him something to do, they quick to have the marriage talk. And no one can fit in my shoes, so they watch. Where I walk, but can't mimic it. cramp sprit in the cash system. I was born for it. For the niches, I'm going for it. I can't wait to trade for the skate. For foreign plates, foreign mortgages. All of them out in Florida. There's gotta be more to this. Can't bring you if you ain't on the list. Turn their backs in the past. Now they wanna come back. Too bad, I'm not practicing forgiveness. Realize that they fucked up. Now they see me get some. Can't eat. Why you standing in my kitchen? Yeah, I remember when you talk down, hands out Thinking at you getting some odds now If you weren't there for the grassroots, I can't let you in, I'm sorry to break the bank. When I get a mansion up in the canyons, I'ma go pass this shit to my dad I'm putting my mama on in the yacht Putting Sebastian up in the fastest, With the Jag back to Jacksonville, get Stephanie Cabal Cause when I'm on and I don't give a fuck, I'll definitely need it all Not just talking, I got a knack for making it come to fruition Came in thinking you get famous, boy, I've come to do business Seen a ton of all of it happen, they only fucking few- e que a é seus cabeças de pizza! Sejam bem-vindos mais uma vez. Estamos de volta ao de rosto, é verdade? Hoje temos um convidado especial para caraças, é verdade? E também temos, como é óbvio, os dois, as duas pessoas, as duas joias que fazem este de rosto andar para a frente. As duas pessoas que as únicas que realmente interessam e que vocês querem ver, Alexandre Santos e eu. E então, tá, não, estou a brincar também. Tá o Mano Cardoso, olá Cardoso! Extremamente importante também. Olha, fazemos assim, Cardoso. Para a semana, se o Alexandre Santos não for de férias, para a semana, eu faço-te uma entrada como deve de ser, está se bem? liga se em cima tá ligado! Ah, ok, muito obrigado. Ah, ou seja, íamos ah, está falar para a pista. Ia-se também. Já ah, está. está, não está, sei. Está, está, okay. e, Como é que é pessoal? Bem-vindos é. a mais um episódio ah, do é rosto o número 27. E tu que dizes 3, 9, 27. Uh, uh, Gardou, estás fixe? Toma. É o okay, que é, mano. É, é, sempre Sabes matemática. é sempre a mesma introdução de sempre. É a mesma. Uh, e neste momento uh, subscrevam ao Patreon. Uh, uh, porque é. É fixe <laughs> para nós. E, uh, <laughs> Que Tem conteúdo é que, exclusivo. É que, bateu, é que a cena bateu, estou a sentir a cena agora. Vale, um... O <laughs> que é que eu estava a dizer? Eu demorei um bocado O que é que eu estava a dizer? Ah, subscreva ao Patreon para conteúdo exclusivo. Se vocês sabem que nós temos o um Extra Roast e o caralho, essas merdas todas. Que é já um suspeito, se é, né? Seguindo <laughs> uh, e o E cada convidado. <laughs> cada convidado. <laughs> bem um gajo está a tentar cada ajudar. Convidado, cada convidado conta, assim, uma história que praticamente ninguém sabe e é sempre engraçado saber mer merdas dos outros. Uh, somos umas viatas. Portanto, subscrevam aí, bravo. E sem mais demoras, vou-vos apresentar agora o um novo... Não tens patrocínios? Não tens... Patrocínios da Biberolândia, já sabem, o se usarem o código se vocês têm 10% de desconto. quem encontram mais produtos lá também. A gente já vai falar disso. Encontram produtos com desconto e que o nosso desconto ainda vai -te ter mais desconto. Portanto, fica mesmo... Barato. Com muito desconto. Com muito desconto. Ninguém aportou nada também. <laughs> Portanto, sem mais demoras, o próximo convidado. Uh, eu conheço, e gosto muito dele. Uh, é o, o conhecido como conhecido como uh, não. Que que Começa sapo? Francisco Soares. É o Francisco Soares, <laughs> atenção, é o Francisco Soares, aka <laughs> Kiko Isote, e pelos haters é conhecido como o Paneleiro. É verdade. Portanto, é, é, eu é, tenho é, é... os três, tenho esses três nomes no meu cartão de cidadão. Exato. Os três valem. Francisco Kiko o Paneleiro. Ok. Tá, Qual tá, é, que é o nome do meio? Oliveira. Oliveira. Ok, ok. Estou não, um bocado. não consegui pensar em nada. Estou a assim. um bocado. Estou a um bocado. É. Olha, claro, eu tenho logo esta curiosidade, onde é que veio o Kiko Soto? Uh, então, Kiko, a gente me chama Kiko, uh, desde sempre. Francisco, Chico? Assim. Não, isso ninguém chama. Portanto, agradeço. Ninguém, ninguém te chamou o Chico. Imagina, sim, mas não são meus amigos hoje em dia. Ah, ok. Portanto, ah, bem, pronto, okay, acabou tá. aí uh, a confusão. E uh, Is Hot, eu acho que imagina, quando eu comecei, foi na altura que o Alexandre também começou, mais ou menos, no YouTube, uh, 2011? Sim, por volta disso. Yeah. Yeah. Uh, o YouTube era um sítio muito diferente, não é? E eu sentia que tinha que ter assim um nome que bem boa confiança. Então, Kiko Is Hot. Ok, ok, Kiko Is Hot. Yeah. Exato. Espero que não passe para Kiko Is Hot. E... Talvez, quando eu for mais velho, ou oh, Kiko Is Cold, também fazem essa piada. Consideras-te uma pessoa fria? Já fui mais frio do que hoje em dia sou. Ok. Até porque, já é, é, até porque é verão agora. Começou ontem. Boa piada. Olha, um, o <laughs> que é que eu ia dizer? Ah, esta é a pergunta que eu faço sempre uh, ao convidado: que é quem é o Kikisoto? barra Francisco Soares? Quem é? Ou se quiseres distinguir os dois, o Kikisoto do Francisco Soares. Francisco Soares não existe. Para de dizer Francisco Soares. Eu, acho, eu, eu sinto que ele está a achar que isto é bué, tipo Francisco Soares, tipo é bem estás a dizer o meu nome. Esta alta definição, ninguém na... me chama Francisco Soares, nem sequer a minha mãe me chama okay. Francisco Soares. Como é que ela? Quando fazes merda, como é que ela te chama? Ela não me chama, ela morreu. <laughs> Altamente, esta foi fixe. <laughs> Esta foi a ficha, mesmo... É mentira. Está ah, ah, foda, se puta. que merda. <laughs> não morreu. <risos> <risos> um, dois, três. É três vezes. Não. Isto é madeira mesmo, é, não é? é aquele psiquiaz é, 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 de. É, de... É, é, ok, é, é São então, Próximo. É uh, não, ela. Hum, então, é, geralmente era Kiko. Fra... Kiko. Ela nunca me chama Francisco. Kiko. Kiko é o nome que ela me chama. Ok, ok. O que é isto? Isto é o super chat, por exemplo, o, alguém deu o guita para fazer-te uma pergunta ao de género. Podes tirar a primeira se quiseres. <laughs> não metas aqui o dedo, e... não, não fica cheio. Mas isto está a sair... Isto é tudo agora? Não, não tens medo, tira. É. Isso. Lê essa então. Mas isto está tudo. Isto é, é direto? É Patreon. Que tem, tá sim. É. Uau. Ah, sim, porque ele. Eu, mas eu acho, eu acho que isto foi por causa da minha piada mãe. Este dinheiro é meu, eu acho. Ele chegou quase, a achar que isto era uma gravação. Ou seja, ele não sabia. Tu aí nisso não sabias que isto era em. direto, não. Ah, não sabias? Não, não. Ok. Parabéns. Bem. Olha, old school este Kiko, abraço para todos, malta. De quem? Tens de o valor. Ah, do o rapaz que é? malvado e deu 5 N. Cinco oh, é Muito é. é. então, obrigado, é. rapaz malvado. Isso obrigado. é cripto, é N. Ah, N, sim. Ah, a N coin. É verdade, já somos old school que seca. Eu não sei se gosto disso. Eu gosto, eu old gosto. School. Eu gosto. Não sei. É um Dou nome. muito mais valor à, à velha guarda do, sim, que, do é que agora. Sim. Que agora. agora há muito, muito. Como é que eles. Em e entre aspas, em é, chachorissos e há muita yeah. coisa disso. E é. na nossa altura eu acho que ninguém começou. A cena que nos difere é que nós nunca começámos com a ideia que isto ia ser um negócio ou tipo é. Tipo, nós nesse caso ganhávamos ninguém. Quem é que estava na vossa altura assim mais conhecido? Kiko, Nerbo, com Guito, Paquistano é peça, é mano. Adoro o Paquistano. Yeah. Yeah. Foda-se. Um, o ano na altura já fazia vídeos por acaso, acho eu. Mas não era assim. Não era aquela cena ainda. Yeah. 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 Uh, vamos Entendi. retomar a cena. Quem, era, quem é o Francisco? O, o Kikizote? Que pergunta horrível. Yeah. Um, sei lá, olha. Eu acho que são um conjunto de coisas, não né? Uma pessoa não é só uma coisa. São um conjunto de cenas. Acho que é, acho que consigo ser uma pessoa confiante. Porque consigo ser uma pessoa que também não é confiante. Consigo ser uma pessoa uh, que às vezes está feliz, às vezes está triste. Acho que tenho ambições. Ambições. Eles estiveram a fumar. Eu acho que eu estou aqui também. <laughs> Nesta zona. Um, sim, acho que quero muita coisa da vida. Às vezes sinto um bocado que o tempo está passado demasiado rápido para aquilo que eu quero fazer. Mas sei lá, tento manter-me presente ao máximo e acho que não sei se respondi bem a esta pergunta, mas acho que é isso basicamente. Não, eu gostei da tua descrição de dizer estavas feliz ou estás tri... literalmente a descrever um ser humano, parabéns. Mas é, mas é o que eu sou, eu sei que parece estranho, mas eu sou um ser humano. <laughs> não sei <não> se <laughs> Sim, sim, mas por exemplo, quando tu começaste com a tua cena do, dos vídeos, exemplo, o que, que é que te levou a, a fazer vídeos para o YouTube? Pai, não tinha amigos uh, na escola e chegava a casa todos os dias e não tinha nada para fazer, então pensei: vou, vou pegar nesta câmera que tenho para aqui e faço uns vídeos, pudesse-me uhum. fazer uns vídeos para-vos. Pai, meti na net e a cena pegou, mas não. Não foi nada com o objetivo de ficar famoso nem nada assim. Tipo, apesar que eu queria na altura, eu queria que, que as pessoas soubessem quem eu era não sei quê. Aquela coisa parva, né? É o vídeo que eu me lembro da, da velha. É, a, a Panda. Maquilhagem. A maquilhagem. maquilhagem sim, do Panda. Sim, yeah, sim. Yeah. Esse foi o vídeo que explodiu na altura. O Aynanas partilhou. Sim, o, o, tá bonito, o, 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 tá o Tá Bonito. O Dioguinho. O Dioguinho Noivo Encornado. No isso Facebook. era a altura do, do Facebook estava em alto. Era isso, sim, era basicamente. Sim. E as nossas páginas de Facebook eram onde se partilhava as coisas Acho e... que o Wi-Fi já não estava Não, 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 Acho não. Que já não Eu ainda me lembro quando um vídeo meu Fosse para o Tá Bonito e o gajo E o Mated Era mesmo, na yeah. altura yeah. Yeah. Era o ponto alto Era o ponto alto da nossa cena Era da o nossa um vídeo nosso no Tá Bonito ou no Waynan, e nós, ei, que cena! Yeah, -bué view. <laughs> e eu vou ter boé para nós: 60 mil views, eixe demais! E yeah, era na altura, claro que era. E a cena, ah, a cena que me dá bué raiva é que na altura não havia plano de parceiros, então eu nunca ganhei um cêntimo, ao contrário do yeah. que as pessoas acham. Ui, espera, estás a falar em 2015, 11. Oh, olha, e eu, e eu também só comecei a ganhar guita. Tu 3. ganhaste com o Stronde? Com o Stronde ganhei. Mas, mas antes do trono nunca ganhei. Pois, e eu... até chegar ao trono foram para aí 7 ou 8 anos. É isso, yeah, yeah, yeah. houve para aí 2 anos ou 3 que ninguém ganhava nada em Portugal. Tipo, Eu tinha centenas de milhares de views yeah. Se calhar comprar 7, uma 8, casa mano. agora. Mas eu também já ouvi dizer que nessa altura ganhava-se muito mais de anúncios, hum, não sei. Nunca, nunca viste o dinheiro. Nunca vi o tinha, yeah. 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 tinha nada. E eu só para a minha conta, não via. Não, acho que, acho que até, na verdade, agora ganha-se muito mais dinheiro. Com, com o YouTube em geral, não só anúncios não, anúncios sei. Sei. é para esquecer sim, só que é, na altura, é imagina agora sim. as pessoas já olham para os YouTubers como a, ou influencers ou whatever como um, uma cena real, não? antigamente nós éramos bué, o que é que é isto, tipo, ninguém acreditava muito em nós, ninguém sabia o que é que nós estávamos de ali a fazer éramos só uns putos estúpidos que faziam vídeos, yeah. Yeah, é isso. estão ali a fazer par para o vício yeah, basicamente, yeah. tu há pouco disseste que quando te, quando te perguntei pelo motivo de, de fazer vídeos, tu disseste que não tinhas amigos na escola uhum. Isso é, é derivado do, do facto da tua orientação sexual depois ser assumida e depois eles afastaram-se de ti? Ou foste, foi bullying? Foi... Pá, acho que foi um conjunto de coisas, não sei. Acho foi um conjunto, talvez, de. Yeah, havia um de pessoas que não me aceitavam e gozavam comigo, claro que eu tive isso tudo. Mas também eu sempre tive uma noção, bué cedo, de quando, quando eu estava na escola, sempre tive uma noção que aquilo ia ser um passageiro na minha vida, aquele tempo. Uhum. Eu não sei porquê eu sempre tive isso bué presente. Então eu achava. Não sei, sempre senti que era muito maior do que a minha vila e sempre senti que queria sair dali, que aquilo não era... Diferente, era yeah, yeah, yeah. Porque apesar de eu ser de Lisboa, a minha escola era num sítio chamado Abóboda, uhum. que é um sítio com bem poucas pessoas. E eu estava, pá, a sei lá, 40 minutos de Lisboa, mesmo central. E eu sentia sempre que tipo, era maior do que aquele sítio. E as pessoas ali também não eram pessoas muito interessantes, tinham um amigo ou dois, mas tipo... Não sei, sempre, sempre me senti um bocado deslocado. Não só. Não tenho, acho que não teve a ver com o meu aspecto físico essa parte, mas acho que o aspecto físico ajudou realmente. A parte do bullying era, pá, era um bocado chato. Porque eu comecei para ir com, sei lá, no décimo ano, comecei a usar eyeliner logo. Uhum. E então, era, pá, naquele sítio era assim um choque muito grande. Tipo. Mas, assim, ah, não sei, tipo, na altura não. As pessoas às vezes perguntam-me tipo, ah, como é que tu ouviste tanta coisa? E como é que estás, tipo, ainda. Uhum. E eu, eu juro que na altura eu não tinha noção, ou seja, eu sabia que as pessoas gozavam comigo e que me faziam bullying, mas eu parece que tinha uma máscara total, tipo, não deixava passar nada. Tu nunca sentiste, por exemplo, porque há muita gente que, que mesmo ainda hoje em dia, não é assumida, mas leva. Aquele bullying por acharem Sim. que é e por aí fora e há pessoal que fica depressivo e com ideias... Tu nunca tiveste essa... Não, por acaso, imagina, uma ideia, a ideia tipo suicida nunca tive tipo... Claro que para ser maus pecados, como passo ainda e como toda a gente, claro, todos nós temos, claro. não é? Mas tipo, a ideia suicida não. Acho que parte da razão foi tipo, para mim, foi, sempre foi bem estranho porque a ideia, como eu não sou religioso, tipo, a ideia da morte é uma coisa muito finita para mim, então tipo... Não sei, tirar a única coisa que eu conheço nunca fez muito sentido para mim, não sei. Okay. Percebes? Mas, mas acreditas na no... vida depois da morte? Eu não sei, não tenho opinião formada, mas não sei. Por, ah, imagina, às vezes, se eu pensar muito nisso, parte de mim acredita que é mesmo só tipo black e acabou. Uhum. Porque é uma coisa tão... Não é nada palpável, essa cena das almas e não sei o quê. Não sei, o que é que tu achas? Não faz sentido. A ver mais... Acabar. Não, a ah, acabar. Acabar? A sério? Achas isso? Acho. Acho, acho que existe vida depois da morte, não física, mas sim uh, espiritual. Espiritual, yeah. Pá, espero que sim. Eu já... Outro dia estava a ver uma cena que diziam que, cientificamente, que já está, Opa, não é comprovado, mas que havia indícios que havia vida. Porque, nem hum... quem consegue provar isso ainda, Ninguém... não? Porque tu tinhas malta que dizia, Opa, eu não sei, já não me lembro exatamente como é que era, mas acho que havia malta que dizia o que, o que já tinha sido. Ou o que ia ser. E ou seja, imagina, dizia uh, aquela hora ou aquele dia ia uh, acontecer. Uma cena tipo. Oh, mano, eu sei. Já. Eu não percebi nada que disseste. Nem o... eu. Confesso. Desculpa, Vou ter que confundir. É confuso, desculpa, é, desculpa, já, mas é, é confuso. É confuso. <laughs> eu acho é confuso, que se calhar estou é. meio bocado, não sei. Não, porque não, imagina. Eu não muito mal, nem, é. eu, nem eu próprio percebi bem, estás ah, a ver? Okay. Mas o que eu entendi? O é que, que eu portanto, entendi, que falar, eu, é entendi eu, eu não sei se era. Depois de nascerem outra vez. Ou seja, se lembravam Internação. da vida passada. Ah, sim, sim, ou sim. se adivinhavam o que é que iam. -se... A, cena das a, vidas passadas que me, a cena das vidas passadas que me irrita um bocado é que, tipo. <laughs> toda, toda a gente das vidas passadas foi tipo imperadores e reis. Não é bem da estranha. É, é, é tudo rei, é Há é, tipo tudo sete Cleópatras. Mas, tipo... mas, por exemplo, tu tens muitos sinais. E eu quero acreditar que não é uma simples coincidência. Depois de algumas pessoas falecerem e, e os familiares terem próprios sinais. Que ela ainda está lá. Sim, sim, sempre sim, a cena a perceber, Sim, yeah, yeah, yeah. há vários sinais desses. Yeah, yeah. E tens mas... aqueles casos da malta que supostamente morreu ah. e experienciou a morte. Acho que há, é um, há um comentário na Netflix. Que eles uh... já é uma luz, não é? Exato. Há, uma, há um comentário na Netflix que fala mesmo sobre isso: que é uh, pessoal que teve morto temporariamente yeah. e depois volta à vida. E a experiência deles a contar aquilo é. é não foge muito um dos outros. Ok uma cena cheia de luzes... Uh... Sinto é. um aconchego enorme... Mas depois até que ponto é que isso não é? Porque imagina, o nosso cérebro também está programado para, imagina... Uh, proteger-te de traumas, ou seja, geralmente quando as pessoas têm acidentes de carro ou têm coisas muito traumáticas a acontecer, não, não se lembram. E não sentem. E não se lembram. Tipo, imagina, é. tu, Sim. tu sabes que tiveste um acidente, mas geralmente lembras-te antes e lembras-te depois de já teres o acidente. É. O teu cérebro tipo, apaga essa memória. Isso que, até que ponto é que não é o nosso cérebro a proteger-nos de uma sensação de morte, tipo, como uma coisa trágica, não é? Real, tipo, estás a morrer e o teu cérebro, para te ajudar, faz-te sentir... Base, não, sei Eu não sei, isto é até que. Mas aí imagina, aí estás a dizer que só te lembras do antes e do depois, Sim. aí estás-te a lembrar do durante. Isso é que é estranho, percebes? Porque estás a passar pela. E as pessoas não tipo, lembram-se da, da experiência. Yeah. Assim Sim, não é verdade, essa. verdade. Ou seja, no normal seria lembrarem-se antes de pronto, fecharem os olhos e lembrarem-se depois. depois. Ali não, ali estão-se a lembrar é, o que razão. aconteceu durante um o sono. Faz sentido. Yeah. Tá? Nunca ninguém, eu, eu não gosto de pensar nisto demasiado, porque senão frita a cabeça. E também acho que ninguém vai ter uma resposta certa, não né? yeah. tipo. yeah, então, é? E tu per... tinhas um programa na. Opa, pronto, é o okay. Mas tinhas um programa, acho que era na TV ou lá que era. Que hum. eles... E é aí que eu também me faz pensar que estás a ver aquelas pessoas que conseguem supostamente falar com, com a malta que já faleceu. Uhum. Um, se houver outra vida, então essa malta está aqui, está em. Opa, isto agora é agora só estúpido mas está em espera, percebes? Ou seja, se estás a falar com ele, mas se ele tem outra vida. Ainda não apareceu o número deles na. na oh, cena. <laughs> yeah, estás a ver. Ou seja, yeah, yeah, yeah. aqui temos duas cenas. É. Pode não existir vida após a morte, mas existir um sítio onde a tua alma é como se fosse outro mundo. Yeah. Talvez. E eu quero acreditar que existe. É isso. eu quero acreditar. E até mesmo tenho um bocado de feeling na, na reencarnação também. Ok. De, de diferente. Há um filme muito bom que é Olhos. Acho que é uma coisa. olhos de água. Com, com é é Sim, Não, é. <laughs> é que tipo, ele, o gajo está com uma, com uma rapariga e essa rapariga tem uma cena peculiar nos olhos. Tem um sinal na íris. Ah, ok. Tô e e ele estava a pesquisar essas cenas da, da reencarnação através da ciência. Um, e entretanto, spoiler alert: entretanto, a rapariga falece. Yeah. E uma, mas uma morte mesmo macabra. Hum. Uh, ele fica fodido, não é? E depois ainda leva mais a fundo os estudos. E encontrou na Índia uma rapariga uma menina, estás a ver, com o mesmo, a mesmo, os mesmos sinais, okay. a mesma cor, os mesmos olhos. Okay. E ele foi por aí e foi conhecer a menina na Índia. E na altura que tu te percebes que é mesmo ela, porque ele já estava a desistir de, de que era uma reencarnação, uhum. porque ela fez-lhe testes de qual é o teu chocolate preferido, qual é não sei o quê, qual é o caralho. Uhum. O caralho. A parte do, a parte do, do fim. É quando ele vai para o elevador com a menina e a menina não quer entrar no elevador porque tem medo. Porque era onde ela morreu. Porque foi onde morreu foi no okay. elevador. Muito obrigado. Mas é um filme fixe é um filme para ver. O que Agora que tens o spoiler todo já não é por aí. Mas é. mas há alguma justificação para não querer? Mano, eu também não curto elevadores. Estava com diarreia, acho que eu. Olha, um, é nunca. vamos falar daqui agora também uma, uma cena séria. Eu, também, um gajo convidou também para essas merdas, o pessoal vem: vais arrebentá-lo todo e, caralho, e não sei o quê. Não, isto também é um gajo que tem, precisa de falar a sério certos temas. Portanto, Kiko, um, dói muito lá no curso, Desculpa. <laughs> Não é esta a pergunta não que, eu sabes quero fazer. A que ele tem isto já anda não, assim há semanas mano não é isso não, uh, não. não no que toca por exemplo à, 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 não? à tua ao... eu ia, não era para responder okay, não, não era para responder mas queres não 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 O não não <laughs> segue, segue, viaja. Não é por exemplo sobre a tua homossexualidade. Eu também quero que, quero que da tua parte, também transmitas ao pessoal que está, está lá em casa a ver e pode também querer assumir a, a familiares. Isso quero que contes também a tua experiência. Como, como foi contar ao, te, ao teu pai, à tua, mãe, à tua mãe, à tua família, quando tu te assumiste a eles? Um, imagina, com a minha mãe, desculpa, já agora em, em que idade é que fizeste isso? Eu acho que. A minha mãe foi para aí, não sei, diria tinha 11 anos, 12, não sei. Mas imagina, eu acho que sempre soube, acho que as pessoas sempre sabem, mais ou menos. quando um, a minha mãe foi super na boa, eu estava eu bem triste, tinha chegado da escola, tinha sido, sei lá, acusado por alguém, whatever. E estava bem triste, estava assim a chorar e não sei o quê. E ela foi-me fazendo algumas perguntas, tipo, na altura disse-me, tipo... Uh, mas estás metido em algum problema? E eu, tipo, não. E tipo, mas estás metido em droga? Ela falou que eu tinha 12 anos, não sei. Mas ela disse, ah, estás metido em drogas? E eu, ainda não. Um, obrigado. <laughs> Cheers. Um, até que depois chegou ao ponto dela perguntar, então, mas és gay? Eu disse que sim. E ela, pronto, está tudo bem, eu aceito, não sei o quê. Com o meu pai foi um bocado mais complicado. Nós nunca tivemos a conversa, mas eu apanhei... O meu pai várias vezes a ter comentários super homofóbicos à minha volta e tipo... Mas o teu pai já sabia? Imagina, nós nunca tiv... Ainda hoje não tivemos uma conversa sobre isso. Achas Mas... que ele, tipo, já tinha falado com a tua mãe? Os tu... dois para já? Eu eu não, os pais são separados, ah, okay, exato. É desculpa, isso. isso é importante saber aqui, exato. Já, na altura, então, já. já antes de eu nascer eles pararam-se. Okay. Portanto, eu nunca os vi juntos. Okay. E com ele, imagina, eu nunca tive essa confortabilidade de contar... Uh, porque sentia que não ia ser uma resposta muito positiva, então tinha um bocado de receio, então nunca contei. Uh, e depois saí de casa aos 18 anos, depois parei também de ir passar os fins de semana à casa dele, não sei o quê, acabou por ser uma pessoa. Ainda hoje em dia é uma relação um bocado complicada, digamos assim. E achas que isso também pode ser um peso que estejas a carregar dentro de ti? Eu não sei, imagina, eu penso às vezes nisso, às vezes tenho algum receio. É aquele tipo de cenas que às vezes só, só vais perceber quando lhe acontecer alguma coisa, ou quando for tipo, sabes ele já for velhinho e depois se calhar, mas pá, eu também tenho que respeitar aquilo que eu sinto e aquilo que eu tens que manter imagina... fiel a ti mesmo. Tenho que Sim. manter fiel a mim mesmo e também tenho que perceber tipo, imagina, a relação que os nossos pais têm connosco é uma relação muito criada por eles no início, nós somos crianças. Ou seja, se ele também não criou um espaço seguro para eu falar e poder ser o próprio e poder contar-lhe aquilo que passa em minha vida e aquilo que é. Também não me vou culpar a mim por isso, percebes? Tipo, Sim. ou seja, eu também eu sei que há muito aquela história da família é família, mas para mim isso é muito relativo. E é isso que eu também acho e quero que as pessoas percebam, quem estiver a ver isto, que pode não ter famílias a que os aceitem. É ok. Nós não, nós não devemos a nossa vida toda, a nossa família, se não for um sítio onde nos respeitam e se não for. E disseste também uma coisa muito importante: que há pessoas que de momento não te, não te vão aceitar como estávamos a falar do, do teu pai, mas quando, for, quando acontecer alguma coisa ou, ou quando forem mais velhinhos estás a perceber a cena Talvez uh, vai, vai haver um momento de clique nessas sei, pessoas eu sei. Yeah. é família, é o mesmo sangue Exato. que não sei, mas eu acho que isso pode não acontecer é o instinto de ser humano, Depende é família, de... mano, esquece não, para mim não, ninguém me tira essa ideia eu acho que também tem, imagina eu com, eu puta concordo, puta, concordo, mas eu, mas eu concordo sempre. com ele, porque a cena é de ser família hum. se for uma pessoa tóxica para yeah, ti não... Tipo... não... Só tens de fazer os possíveis para te ver livre dessa pessoa, sim, sim porque mano. isso não é, mano. Bom, não neste é... caso, eu é que tenho uma cena que é: mãe é mãe e pai é pai. Ponto, mãe tem que cuidar do filho e o pai, igual. É uma obrigação. Mas, mas é no uma... mundo não há casos em que realmente os pais não querem saber. é, é tua, Eu acho que isso é a tua experiência pessoal. Exato. Porque então, eu acho que existe muita gente em que, tipo, a relação com os pais, para já, há, há pessoas que nem têm relações com os pais possíveis. Mas, atenção, eu morrer, acredito, ou... eu, eu sei disso, eu sei disso. Mas eu sei que, mesmo que essas pessoas, tipo, sejam mesmo dentro delas, existe ali uma cena. Estás a perceber? Um, um mínimo de preocupação pela pessoa. Não é só ser tóxico. É porque, mano, foda-se, no de ti. Percebes? Tens uma ligação mesmo energética no, no que toca a isso. Não sei, eu acho que às vezes nós romantizamos nisso. Eu, sei, eu, sei, pronto, eu, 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 eu na verdade discordo disso. Acho que às vezes romantizamos muito a ideia dos pais e, e essa coisa. Tipo, acho que os pais são pais se comportarem como pais. Sim. Não pode, tipo, não pode haver uma desculpabilização total no, na desculpa que é a família. Sim. Para mim, isso não existe. É. Porque eu durante tanto tempo uh, Estive em sítios e na minha vida e tive que me soltar tanta coisa que me fazia mal, e de sítios onde era gozado, sítios que eu não, não podia escolher, era a escola, tinha que ir à escola. Tipo, ou seja, quando eu comecei a ter a autonomia suficiente para conseguir escolher o meu redor, pá, só pessoas que me fazem bem. Tipo, eu não posso perder mais, já perdi demasiado tempo da minha vida em sítios onde não podia, onde não, não queria estar, onde não era aceito. Portanto. Se é meu pai ou não, se for uma pessoa que eu vejo que não me aceita e que goza ou que não, não percebe, pá, eu vou-me afastar. Mas talvez eu sou aberto à ideia de tudo pode mudar e exato, tudo pode. Exato, sim. Eu concordo perfeitamente é isso com o que eu quero isso. Dizer, é isso que eu quero dizer. Sim, e também, e também sou tolerante à ideia que o meu pai é de uma geração completamente diferente da minha, e também tanto seja difícil para ele, e se calhar ele tinha sonhos para mim, daquilo que eu seria. Eu entendo isso tudo, mas também tem que meter a minha em primeiro lugar. Mesmo por exemplo, ah. falando em gerações, uh, mesmo teus avós, por exemplo. Uhum. Não sei se tens avós. T eu tenho uma avó ainda. OK. E como uh, como é que foi? Como ela é uma geração ainda mais antiga? que é um assunto ainda mais delicado para eles, para essa geração antiga, como é que ela reagiu? Imagina, a minha avó, eu, eu parei de mudar com ela porque a minha mãe chateou-se com ela há muitos anos atrás e, não, e nos parámos de visitá-la e não... Eu nunca tive uma relação muito próxima com ela. E ela hoje em dia está com demência, portanto, também. Agora não acho que seja... Eu a rir-me. Porquê é que eu me estou a rir? Um, <laughs> mas... Agora o karma da sua filha da puta. <laughs> Pode ser porque tens essa ligação. Talvez. Yeah, yeah. Olha... Foi a baixa luz. Não. A live estava dar, não está? <laughs> eu digo, que tu que é que foi. Foi o a carregar, fui eu a pôr a usar isto. Carrega aqui na. Aqui ah. <laughs> é. Estava aberto, foda-se. Mas eu também assustei. Eu é que senti qualquer é cena. Okay. Porra. Okay. Até me assustei, eu fiz merda. <laughs> foda-se. <laughs> não, sou bem estranho porque a luz não, falhou, okay. mas acho que estava. Ah, é que a triplo está aqui mesmo ao meu lado, esquece. Sorry. Ok, voltou tudo. Bom dia. Um, bom dia. Pô, exato, sim. Mas e de lá está. É... É dia, mano, foda-se, eu, eu, eu tenho essa cena de Eu entendo, e é uma visão muito bonita de, de ter, eu gostava de ter essa visão, infelizmente não me foi dada essa opção okay. porque eu durante porque eu, quando estava a crescer percebi que porque é fodido, claro que é fodido, imagina, eu, o meu pai gozava bem comigo na altura quando eu me comecei a vestir de maneira diferente, meu pai gozava bem comigo quando eu chegava a casa, por exemplo, e é fodido o seu. o que seus... é que dizia? Pá, tipo? ah, estás aí com roupas de mulher, o que é que é isso? Okay. Não tens vergonha, não, não. não. E é fodido, tipo, a tua casa, supostamente o teu porto de abrigo e os teus progenitores darem-te, tipo, não te aceitarem. Tipo, já é tão fodido lá fora e vou chegar a casa e ainda vou estar, tipo, ouvi merda. Tipo... Mas eles estavam separados e tu vivias mais com quem? Eu ia, eu vivia com a minha mãe, mas ia lá passar os fins de semana. E eu tenho bebo. <laughs> Isto também é uma alta definição, o que é que vocês estão a fazer? Um, Imagina, eu, eu lembro que... de chorar no fim. Não, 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 não. calma, isso. <laughs> de quantos patronos é que estão a ver. Um... <laughs> Imagina, eu ia passar os fins de semana lá com ele e tenho bem boas memórias quando era criança, mas lá está, quando eu comecei a expressar de maneira diferente, eu senti que do lado dele não houve uma aceitação muito boa. E hoje em dia é um bocado awkward porque não sabem o que falar com ele, nem sabem como se quer começar essa conversa. Mas tu, nesse... nessa altura, não deixaste simplesmente de ir uh, aos fins de semana este... com ele? Não, eu, aquilo é um processo, né? Tipo, eu ia na mesma, depois, depois deixei de ir e quando deixei de ir, depois nunca mais... Mas és obrigado a ir mesmo que não queiras? Não, não, não. Ah, okay. Agora já não vou, claro. Mas na altura, sei lá, era novo, tipo... Yeah, até os 18, depois... pá, não, é assim. ah, não é isso. É que se ele, se ele sofria disso, não era muito agradável. Não já era... sofrias na escola e depois... Já era fedido. Mas... mas é que eu estou-te a perguntar Imagina, se... Imagina, olha, eu acho que as coisas acontecem todas por um motivo também e acho que me deu uma resiliência, talvez, tipo... Maior do que a maior parte das pessoas. Isso é, que é, do, é, é o que eu estava a fazer em off. Eu respeito para caralho, porque agora saber dessas histórias sofreste na escola, sofreste em casa, vais para a net para tentar te encontrar um refúgio, sofres na internet, para caralho. Uhum. E aqui estás tu. O que é que eu vou fazer, né? Tipo, imagina. Sim, mas nem toda a gente tem o teu estofo, mano. Eu sei, eu nem sei. Nem toda a gente é. Ninguém é de ferro. Óbvio que tiveste os teus momentos em que de certeza que meteste num count e começaste a chorar e sim, por isto e aquilo. Sim, yeah. E será que vale a pena? O que é que eu estou aqui a fazer? Mas, mano, estás aqui, vais de curtindo a tua cena, estás a fazer os teus trabalhos, és, és requisitado. és ao oh, Rock and Rio, <risos> <risos> rock and rio. É. Tá, és requisitado. Tiveste uma série do o Cais, não é? O caso do Cais, o caso do Cais que foi, também foi um sucesso. Sim, sim, foi, sim, foi, foi um sucesso. Parabéns por causa disso. Obrigado. Estás a ver? Imagina, eu acho, eu acho que parte da razão é só mesmo tipo eu saber quem é que eu sou eu acho que isso é tipo a cena número um, tipo se tu souberes e é mesmo saber tipo, que és boa pessoa, que tens bons valores que estás tipo do lado certo, digamos assim ou que, ou que não estás a magoar ninguém a ser quem tu és, tipo para que eu verei de me estar a preocupar com pessoas tipo que nem sequer conheço a maior parte das vezes, que são as pessoas que Mandam esse ódio ou esse hate. uma parte das pessoas tipo, não, não sabe quem eu sou sequer. E depois é, é um bocado lá está, voltando, mas não voltando à cena da morte, isso está muito presente na minha cabeça. Ou seja, a, a finitude da vida e a cena de tipo, vamos todos morrer, para mim, está muito presente na minha cabeça. Ou seja, eu penso assim, vou estar aqui que 80 anos, a não ser eu próprio, porque estou com receio que pessoas que não me conhecem gozem comigo, para não faz sentido. Portanto, é mesmo tipo, tens de continuar, o que é. E depois tem a parte boa, que okay? é, imagina, quando tu és verdadeiro e genuíno atrás pessoas que, tipo, que gostam de em ti, até encontrei uma inspiração por exemplo, eu notei que desde o início do Youtube, tipo, houve, houve o hate, mas depois houve pessoas que tipo, viram em mim um exemplo do género, uhum. uau, se ele consegue então se calhar eu também consigo yeah, Pá, isso é aquilo que nós, nós, na nossa profissão pública, é aquilo que nós podemos pedir é Algu tipo, alguns alguns, yeah. Yeah. Pronto. Yeah, é pronto, E tu se calhar no Youtube entraste na altura mais difícil para para seres tu próprio, yeah. porque não havia, acho eu, não sei, mas se calhar não havia outros exemplos, ou havia, Principalmente altura, aqui em Portugal, na minha altura não, acho que eu tô, saiba. Acho que não. Ou seja, entraste numa fase que é que foste o exemplo. Yeah, yeah, yeah. Foste aquele exemplo. E tu quando é e aqui imagina, ou seja, tu, tu começaste a ir no YouTube, mas sei que depois tu tiveste outros tipos de trabalhos, uh, não só tu, pronto, houve ali, houve ali aquela malta old, old school que. LTF. Exato, que a WTF, tiveste outros projetos Tu achas que alguma vez hum, Pronto, o facto de, de seres Diferente, hum. Achas que isso alguma vez te afetou na vida profissional? Ou, ah, yeah, yeah, ou achas que, que, que até te possa Porque imagina, há aqui dois lados Pode ter afetado como pode ter beneficiado, beneficiado Porque imagina então, o afetado ambos é, é sabíamos, pessoas. Vamos como é que é o mundo. De... Yeah. Pronto. Assim. O afetado pode ser aquele, aquele lado de malta. Ah, não sei o que é. Sim, não quero. E depois há aquela malta. Não, eu quero que, se, que estas pessoas sejam tratadas sim, sim, sim. igualmente. Yeah, yeah, yeah. Há, há pessoas dessas na indústria. Acho, acho que hoje em dia há, uh, sinto que me beneficia mais. Hoje em dia, profissionalmente, acho que há marcas realmente à procura de preencher uma certa cota. Então sim, vem sim. em mim uma, uma espécie de. Ok, se nós estivermos. Uh, o que a representar a nossa marca, a nossa marca vai ter valores uh, bons de aceitação, LGBT. Um LGBT a, sim, exactly. certo. Na altura, acho que não beneficiou de todo. Eu soube tipo, de várias propostas com marcas que não passaram porque não queriam trabalhar comigo. Mesmo da WTF, quando eu entrei para nós, uh, com o Nervo, o Pac, eu, com o com e não sei o quê, eles também não queriam que eu entrasse, deviam ir muito um risco. Porque quando eu apareci, eu acho que as pessoas demoraram algum tempo a perceber que eu não era uma personagem ou, ou não era tipo ridículo, sabes? As sim, pessoas hoje sim, em sim. dia já sabem mais ou menos quem é que eu sou, mas na altura, quando tu. As pessoas só têm aqueles 8 minutos, 9 minutos de vídeo para desligar julgar e há um conjunto de coisas que te mandam para cima, então as pessoas achavam que eu era ridículo, que era uma personagem, que não tinha nada na cabeça. Um, e pronto, depois ao, ao longo do tempo vão percebendo que, que não. Sim, por favor, mais vinho, que isto está muito deep de mal, Está de muito, mal, muito deep Mas é aquelas <laughs> pessoas que quando bebe mais Ficas que é mais descontraído Aí eu fico mais emocional, é, para caralho é, já, Depende dos Porque dias Tu depois é que começam a chorar né? ah, eu, falaste da morte. Eu, eu, eu te fiz esta pergunta a uma pessoa e, Tu gostavas de viver para sempre? Já yeah. Agora vou-te dar a minha opinião okay. E não Porque o facto de não saberes o dia de amanhã é O que te dá gozo viver hum. Estás a perceber a cena se ao tu... mesmo tempo dá -te boa ansiedade. dá tensão -te é <laughs> é e mas é isso que dá hum, a motivação de fazer as coisas uh, tu não sabes o dia da manhã tu não sabes se vais se vais acordar sim, amanhã sim, se sim, não sim. sabes podia ter morrido. mas tu realmente pensas nisso Ah, amanhã será que vou acordar Já, não mano esqueces. mas, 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 mas não, não penso nisso mas por exemplo quando acordo tipo eu, eu, eu faço isso eu agradeço mano, ao universo. Isso é, eu acho isso bem bonito eu agradeço ao universo eu acho isso bem bonito eu, acho, eu faço acho que todos a agradecer. Acho que é bem fácil tu perderes a noção do com, sobretudo, nós Não tens, somos. Nada até é garantido, mano. Eu acho só, que perdes mais a, a noção. acho é que é garantida. mas Não, perdes mais a noção quando as coisas te correm bem. Porque quando, tá, quando as coisas uhum. estão a correr mal, sabes pedir a tudo e a todos. Mas também é bem fixe, imagina. Quando corre mal é fixe, porque depois quando corre bem dás bué boé valor. Por exemplo. Sim. Eu, por acaso, agora estou a fazer uma cena que eu acho que é bem fixe, vocês deviam fazer, que é uma lista, vou fazer durante um mês. Que é, todos os dias, metes uma cena pela qual estás grato, tipo no fim do dia. Ah, eu sei, é o papel. O papelzinho, ele te me almofada. não é assim. papel. Ah, é? Ah, basta almofada, não. Eu, eu escrevo nas notas do iPhone. Vou matar ah, vou As notas do iPhone, okay. ok. Ah, isso é uma cena eu mesmo. Eu gosto mais do old school. Yeah. Ah, Porque tu, tu ao escreveres em papel, lápis ou caneta, uhum. estás a meter para dentro. Uhum. Acho que no, no, no iPhone, em merdas digitais, é mais uh, artificial, eu acho. Okay. Na minha opinião. Na minha opinião. Faz Ora, escreveres em, yeah, yeah, em cena sentido. física, papel, árvore, sentido, yeah. natureza. Yeah. Tá por, tá, não se estás a perceber sim, a sim, cena. Sim, estou a perceber. A perceber. Yeah. É mais... estás tipo a mandar ali uma Natural, cena. Yeah. Yeah. Mas pronto, pode ser papel ou iPhone, mas por é exemplo, uma cena que... Vou-te explicar. Por exemplo, se tu escreves agora uh, uma lista de merdas que tu não gostas e que e queres tirar da tua vida. Escreves hum. isso. Escreves e no fim podes pegar no papel, rasgar, que é isso a intenção, rasgar e meteres no lixo para te dar um certo alívio. Ou seja, na tua cabeça estás a tirar aquilo da tua vida, isso em é papel. Yeah, yeah, yeah. Faz isso vai te dar aquela motivação. Queimar, yeah, yeah. sim. Mas estás passado umas horas, o que é que era aquela cena? Pois, isso é o é um problema. É que eu tenho, eu tenho boé má memória. Eu estou com bué medo de ter Alzheimer. Tive tipo, imaginar, a, a minha avó está de mente agora. E eu, acho, supostamente, supostamente, há um teste que tu podes fazer para ver se tens o gene ou não. Acho que é possível hoje em dia. E eu estou boé na dúvida se faço ou não. A minha avó não. Alzheimer e Parkinson Tu farias esse teste? Imagina, para saber se podes vir a desenvolver ou não. Tu queres saber Opa, agora? Não sei se. Lá está. É que oh, lá está. Outra, outra pergunta também que eu, que eu é tinha falado. De... Oh, outra pergunta. pergunta. Que caralho! Vai lá. Outra pergunta que eu tinha falado de ontem. É normal. Outra palavra que eu tinha dito ontem. Que Foi o quê? É? Esta merda também desconcentrou-me. Hum... Ah, se querias saber o dia ou como uh, tu, tu morres. Tu gostavas de saber? Não, nunca na vida. Yeah. Nunca na puta da vida. Yeah. Nunca. Para quê? Estás ansioso depois o tempo todo até, até chegar ao dia. Yeah. Isso não, isso também não, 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 queria, saber. Yeah. não queria saber. Não, de, de todo. por isso que aquela cena que ele estava a te dizer de não viver para sempre, que é isso pois, que, te dá, pois, pois. que te dá gosto, é isso que te dá gosto porque tu não sabes. E yeah. Estás ali a batalhar estás a batalhar estás a viver a cena aquela a frase clichê a carpe diem que é vive um dia de cada vez e ao máximo como se fosse o último e yeah, é yeah, yeah. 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 tu não sabes se sim, sim pode ser sempre este pode é o ser nosso sempre. último dia yeah, yeah, agora yeah. amanhã o universo está nos uma, outra oportunidade de viver mais um dia é verdade é isso que eu tento ver e, e tenho um, uh, feito uma cena que é não deixo nada por dizer uhum. Me dizer, Isso é fixe. se me apetece dizer tipo, não, vai, não vais pensar como quem yeah. se calhar estou a ser chato, yeah, se calhar não vou yeah, dizer yeah. se calhar vai ser yeah, yeah. diz e sabes que é uma cena, uma cena bem engraçada é que as pessoas dizem, por exemplo, muito mais aquilo que é mau do que é bom imagina, queixam-se muito mais, se calhar. imagina se nós formos amigos eu vou muito mais dizer, tipo quando tu erraste, do que uh -huh. quando, por exemplo hoje gostei de estar contigo, obrigado uh -huh. tipo, quantas vezes é que nós mandamos essa mensagem a alguém hoje yeah. gostei de estar contigo yeah. e sentimos, a gente sabe que Gostou. Só que é mais, não sei, as pessoas estão mais programadas para falar negativamente. Tipo, mais rapidamente vais dizer: Olha, não gostei daquilo que disseste, estou fedido contigo por isto e por isto e por isto. Sim, o ser humano tem tendência, somos todos. Tu vês tipo em dez frases, nove positivas e uma negativa, a negativa é que te vai pôr a uhum. pensar. Não são as nove positivas. O pessoal foca-se no negativo. Isso tem que é ser fodido. ao contrário. Tem que ser ao contrário mesmo. Yeah, yeah, isso é mas pronto, é, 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 muito isso. é muito isso. É lidar. Olha, se calhar vou aqui tirar o papel. Quer? É? lê todos. Todos? Espera aí, eu leio metade. Vocês têm boa bando de patronos, olha lá. Isto é muita guita. <laughs> que, eu não, que eu não beijo a entrar no meu banco. Vamos embora. Olha, João Canisse deu 2 euros. Já podem beber um café e comer um pastel de nata, por exemplo. Bruno Silva, Tiago Martins, Francisco Martins, Ana, Rick Almeida e Jorge Carvalho. <laughs> Rafael. <risos> Obrigado. Rafael Machado. Então, mas isto agora eles não, não têm mensagens. Eu não, é mais... Patreon, isso é Patreon. Patreon. João Pedro. Exato. Gonçalo. Eles iam eles meter iam mais um nome, Gonçalo. Só... Tá bom, chega. Tá chega. Bom. Ai, não, nós não podemos falar mal os patronos, né? não Não, não. Ok, Eduardo Salvador. Só o Rubanex. Só o Rubanex é que pode falar dos patronos. Ok, Sim. ok. Com todos uns cromos, pobres <laughs> Pronto, já é isto. Já <laughs> Olha, é um brinde. Olha um brindezinho, olha, estou a gostar muito de terte aqui. Eu também. Estou a gostar Pá, espera que a conversa já seja é demasiado deep. Eu não sei o que é que se faz. Mas é isso que eu também quero, mano. Quero, eu... Tu falaste-me disso em off, Tipo, eu acho isso muito fixe. Porque eu não sei se tu sentes isto, mas imagina, eu acho que tu, também como eu, tivemos uma carreira muito baseada no humor quando nós começámos. E é muito fácil tu ficares nessa personagem depois para sempre. E as pessoas esperam de ti, tipo, Faz uma piada, faz, não, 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 não. e é bem... Eu acho que depois. Metes-te numa caixa boeda fodida. É tal tá obrigação. Eu, eu já expliquei. Não, mas em off, sempre. Nunca disse esta merda. Acho que eu. Ou já. Não me lembro. É o dia. Não é que eu me queira afastar da comédia. Porque hum. foi a comédia que me levou. Onde cheguei. Não é? eu, onde estou a, a, agora. Mas. Quero conciliar outra cena mais séria. Óbvio. Percebes? Quero. Ah, já acho que já viste... O no... ah, pessoal que me segue já viu. Tipo nos stories. Que eu tenho ido por uns. Por uns caminhos que é tipo, dizer ao pessoal uh, mais uh, depressivo, uh, tentar ajudar, uh, mandar mensagens positivas, e uhum. eu quero ir muito por, por esse lado, que uhum. até os meus próximos projetos vão, vão ser baseados nisso Fiz, pá, yeah. e vai e estou entusiasmado com isso. É isso. Porque é muito... é bué fácil tu caís numa, naquela caixa, naquela personagem que criam para ti. Não, não. É bué da fácil. Ficas mesmo, tipo... Yeah. E a mim começou a bater ah. bem mal. Isso, tipo, eu comecei a achar, ok, as pessoas agora esperam que eu tenha só piada, pronto. Agora tenho que ter piada para sempre. Pá, não. não às vezes, tipo, a vida é bué, é bué cenas. Uhum. Portanto, yeah, eu curto, curto que seja... Quero, curtas... ir muito, quero ir muito por aí, percebes? que Acho que ainda para mais estamos a passar uma fase. Não, peças desculpa, o, o, não, peça boa, desculpa pelo amor de claro, Deus. Então. É hum, Deixa-me só explicar que ele não está... Imagina, estás a falar da avó e a minha avó também está com demência. Hum. Está a ser é fedido. Desculpa. <laughs> é fedido. É fedido. E uma é uma cena tipo. É muito. Yeah, eu, percebo, eu percebo. É mesmo fedido e não há. Imagina, não há... há coisas na vida que tu tens assim solução. Tipo, pá, pronto. Yeah. Agora yeah. aqui é mesmo tipo, olha. É o que é, é mas amigos. Olha, a minha tem uh, Parkinson e uhum. Alzheimer. É como se tivesse a pinar um vibrador. Tipo, <laughs> <laughs> Que caralho, mano, vai-te foder. Ah, mano, foi, foda para, foi para mudar aqui yeah, um yeah, Foi para Não, mudar aqui um bocadinho. rapidamente. Ya, yeah, ya, yeah, eu, eu sei, eu sei. Ya, <laughs> wow. é foda Olha, é a vida. É aquele assunto que cai Todos nós temos, todos nós temos. Mas eu acho fixe. Tipo... Mano, mas eu tenho tanta merda. Tipo, podes-me dizer e o caralho, tu, tipo, foda-se. Essa cena é aquela cena, esquece e está-se bem, okay? Okay, não, é o que é foda-se, também Foco, somos já estávamos todos, de, somos todos estávamos de aí, caralho. aliás, é, eu mano. fico não fico feliz de estar desemocionado, mas fico tipo, acho que a emoção humana é uma cena ficha é uma cena que não deves tipo, aliviar, é, é, imagina as pessoas pedem muito desculpa, ou tipo, escondem mas e... imagina, eu não pedi desculpa porque ah, não, eu pedi desculpa porque tive de me ausentar ah não, eu, não eu não é... nem dei é por tua falta foda-se deixa lá que o teu pai também não muito bom, Vai é te foder! <laughs> Muito boa! Mas, até tá -me eu sei é que mulher. eu mereci! Eu sei que eu mereci! Eu sei que eu mereci esta! Esta foi, esta <laughs> foi a sangue é. Frio! Cara. Que pariu! Ai meu Deus! Estamos Ai. em que fase? Vocês já leram está... de... um... isto? Já, já, já! Já levantamos trabalho, filho! <laughs> Ai, vamos um bocadinho então à Vibrolândia, se calhar não! é Ele com jeitinho se não se cala já para a hora do rosto! Agora estou fodido! Vamos então, <laughs> se calhar, um bocadinho à Vibrolândia, não é? É. Olha, Roberto, só uma cena. Vê só, vê só o produto primeiro, só para teres a certeza. Mas em princípio é de Ai, Jesus. Este código de desconto dá quantos desconto? É que até gostar de comprar umas coisas, ok? 10, 10, 10. 10. Ok. Não, mas imagina, a cena é que tu tens bons descontos e uhum. uh, ainda tens esse por cima. Exatamente. Uau. Ou por baixo. Ou seja, tens para aí às vezes 50% de desconto com o nosso. É do caralho. Que é bom. Okay, é Olha, eles, manda eles tipo, mandaram-nos um jogo muito é fixe. O jogo? Mas não, é, não vamos que... falar outra vez do mesmo, se não for... Sim, sim, não vamos se falar. Mas é, um jogo já... fixe. é tipo que tipo cart... onde calhar tu lês a carta, tem ou consequências, ou tenho uma cena mm -hmm. para fazeres, yeah. mas tem tudo relacionado com sexo, estás a ver? Com sexo. Que é muito depois. Fixe. Okay. Ainda está lá encaixado né, no plástico. Mas usa. usar, caralho, então. Mas aquilo é para quantos players. Aquilo <laughs> <O seu risos> é para quantos players? Sei, só uma hora de dia. Já estás a fazer contas à vida. Ok. O quê? Vocês são comprometidos ou não? O guardoso. Não é um cu. Não, não, agora só quero ver uma coisa. O que Não, o que eu penso Não és. Eu não sou. já não sou. Não já não sou. E tu? Eu sou. Ok. Não, era só para. Estava a imaginar vocês a jogarem esses shows. Mas não estava. Estou a brincar, não. Não, não sei. Ok. Mas porquê? Olha, Vibrolândia. Não está a perguntar por causa dos. Porquê que vocês. Odas. Does... <laughs> ainda tens ainda tens camarões? Um Estou ah, aqui cheio de calor. <laughs> por acaso, olha por acaso tem uma cena incrível. Porque, ninguém me tá... <laughs> porque sou gay. Não porquê? é o que é uma um, cena de poppers gays. é uma cena de gays. Ui. Os quê? Uma cena de gays porque? Poppers não é uma cena. Aquela de cena de cheirares, não é? Sim. E ficas com a ouro. Toda a gente ah. a cheirar. Vamos ter calma com falar de cheirar comigo. <laughs> tá, sim, sim. Calma. <laughs> o quê? É uma coisa, é uma coisa de. Imagina, é uma cena que tu cheiras, aquilo relaxa, dá te dá assim uma mocazinha de 30 segundos. Porquê é que isso é, isso é maioritariamente usado por gays? Não sabia. Porque durante aqueles 30 segundos o, o olho do cu relaxa. Oi, A Ou sério? seja, aquilo, é um, aquilo dá-te assim uma descarga tipo muscular e se sentes-te bem relaxado, não é? Tipo quando fazes. Assim meio que uma moca, ah, ficou, ficou uma ouro e aquilo ajuda no sexo anal. Ah, bom. Mas o que eu ia falar era disto, é uma ventoinha. Ai, é que cena portátil que eu acho que é o futuro em tempos de aquecimento global. Acho que isto vai ser uma cena, juro. Ah, isto carrega se Carrega-se USB, não leva pilhas. É super amigo do ambiente. Parece que estou a ser pago para falar disto, mas não, não estou. Tem calma contigo, oh Greta. <laughs> Se assim, não simpatizar o menino. <risos> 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 Pelo a morrer. <laughs> já lá ver isso? Foda-se, estava dar, caralho. É bué, é bué forte. que é isto? É um choker? É. Capuca. Olha, por exemplo, aí. temos aqui uma, uma, uma cena de, aqui da Pod Road que é a gargantilha com, chi com chicote. Ah, claro Qual ah. é é chicote quase de merda nenhuma? Está preso, caralho. Mas olha, não, por, por exemplo, depois, tens estas promoções, por exemplo, que é compra até às 4 da tarde e recebe a tua encomenda em 24 horas úteis. E mais, é... Uh, recebes de uma forma si, uh, sigilosa, ou seja, não bem com formas de. Então, e se eu quiser, posso pedir para vir de uma forma. Eu acho que sim, vistosa. acho que sim. Se me dizer mesmo na caixa piroca, uh, viu. Pira, viu. coisas para meter no cu. Então. Isso pode ser. Achas que a virola lhe faz? Eles devem Ora, ter bem. aí uma cena de pedido é especial. Eu, eu uma pessoa, eu, é o orgulho, é, proud, eu sim, é o Eu acho que bom. nós temos que assumir estas coisas. <laughs> sim, sim. Tu usarias que uma fazer, cena destas? Isto. Sim. Sim, num outfit de giro, acho que podia fazer um, um look com ela. Mas, sim, um look tu conseguias fazer na boa. Não, sim. eu não gosto muito de chicotes. Não é muito uma cena para mim. Okay. A, vida mas que não... a vida já me chicoteou o suficiente. Sim. Mas dos dois lados? Dos dois lados? Ou seja, usar e levar. O que é que és <laughs> a Guerra ou cartoso? <laughs> ah, mas... oh, mano, é... Cardoso, é é, ser direto. Ser direto diz logo uma merda, meu. <laughs> o que é que foi? isso? De... Você... Levar com o chicote ou levar com o chicote? Não, eu não gosto nem eu não sou Eu não gosto muito de violência. Pronto, é, é, um bocadito, um bocadito. eu um não gosto de violência. Ali yeah. que... ah, um KB. Um KB. Mas chicote para um, mim... um coisa Sim, um... o teu pai não te ama. <laughs> yeah, é assim, sim. uma cena. Sim, sim, sim. Mas um chicote já é demais. <laughs> o teu pai não te ama. Assim, Quando dizem isso, eu venho logo. Não podem dizer. <risos> <risos> para mim é, o... é aquilo que não se pode fazer. Ai <laughs> Pronto, malta, tem muito bom, muito aí, uh, código 10% de pós-rosso, de uh, né? Exatamente, 10%, exatamente. Tem entrega em 24 horas. Uh, não se preocupem que não aparece lá a pila grande ou coisa. A não ser que caíram, vocês ganhem. Metem nas notas é. da encomenda. Exatamente. Uh, e pronto, malta. É isso. O e a é a gargantilha, vocês podem fazer dela ou dele um cão, Que há pessoal que tem feito isto, dessas merdas. É um, ah, malta, e se quiser, mandem, tipo, não é, calma, não é, não é explícito. Digam o que é que acharam no Insta, podem mandar mensagem. Ah, sim, dizer, sim, sim, curti. sim. Sim, sim. Boa cena. Portanto, está aqui um. Já tem bom... mais fotos ou algum? Tem mais. Imagens... Oh, tem a garantia. Parece um candeeiro assim, sem a. Sem o modelo. <laughs> <Yeah>. Não é? <laughs> pensando... Parece um candeeiro. <laughs> ah, vem naquela caixinha, agora, tipo, embrulhado, de... um gajo não sabe se é um chicote ou se é o caralho. Parece, é o caralho. parece é. uma, loja de... uma cena, boé. Uh, mais Filho. Yeah, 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 yeah. Parece um convite privado para uma orgia. <laughs> tipo. Mas pronto, tem aqui várias coisas. Sex, sto, uh, sex toys de homens, de mulheres, essenciais, lingerie, bondage, filmes porno, ideias sexy, promoções e novidades. Oh, se vocês forem lá, estar está. As promoções têm aquele desconto. Uh, com o nosso ainda aumenta mais esse desconto, portanto... Cara, é desculpa. Filmes porno foi o que tu disseste? Filmes porno. Ok. Não, não, só a confirmar. Filmes porno, está ali. Não, disseste porno. Disse porno. é capaz, é capaz de ter dito porno. Okay. Não, sim, só queria sim. confirmar, não tem tá mal. é, é sim. Uh, portanto, sim, a Vibrolândia. Uh, e pessoal não És ganha. Se alguém adquiriu alguma coisa de Vibrolândia, que nos digam no, no Insta yeah. uh, de uma maneira sigilosa. E agora punha meu mundo no meu olha aqui um anel de, de creseda. Yeah. <laughs> Comprou esta merda. Pois olha lá, esse é o meu namorado. Yeah. <laughs> Isso eu faria, né? Aquela cena de yeah, é yeah, namorado. Estava yeah. okay. uh, aqui a pensar. Diz-me. Eu não sei se não é a melhor hora para lhe fazer a hora do rolo. Ou achas que. Que é com o pessoal dos patronos? Não. Ah, podemos já ler as mensagens dos patronos. Malta, hoje escolhemos a dedo, achamos ser, por, é? achamos por mais é porque, tanto por causa do que como também das leis do YouTube. Yeah. Uh... As pessoas foram muito más comigo. Algumas. Ai. Algumas. Pena, só te posso dizer digo. isto. Porque é aquela coisa, não só coisa ves... é dar rosto, outra coisa é insultar Exato. gratuitamente. Exato. Não vale a pena. É fixe vocês terem essa diferenciação. Yeah. Yeah, sim. Yeah. Só te posso dizer isto, se nós mostrássemos éramos bonitos, pronto. É. Mas eu até gosto, eu acho isso icónico. posso mostrar em é, off, se quiser. Tá bem, tá se tivesse curiosidade, sim, eu sim, não, mas também, tá por exemplo, eu não te vou mentir. Eu, eu tenho que ser honesto, porque sabes, tu, como, como uh, fazes parte da comunidade LGBT e tudo, isto é, uma, é um tema que eu quero falar so, so, contigo, um, mesmo como comediante, hum. é muito fodido, às vezes, um gajo. Ter que mandar umas piadas sobre a comunidade LGBT ou algo ou palavra, uma palavra maldita, de antes tu podias dizer tudo? Hoje em dia, agora, cancelam-te por uma mínima merda. Isto é uma discussão muito interessante. É isso. E Bora. eu achei, atenção, eu também eu achei interessante também ter-te como convidado porque eu também queria falar disto. Bora falar. Um... É, já seguiram o intervalo, malta? <laughs> não é assim que fazem na televisão. Não, mas não há <laughs> intervalos aqui, não. Já foi o intervalo que foi a Vibroundia. que devia um... ter sido. Um... Ah. Deste é dado de Lá está, eu como comediante, e por exemplo, agora como estou aqui no, também no Pod Roast, e eu também avisei ao Cardoso e, e, a dizer: nós temos de ter muito cuidado com o que a gente diz. Yeah. Nós, por exemplo, há, há, há piadas que podem sair de momento, de uma forma natural, mas também estava a dizer ao Cardoso: pá, eu conheço o, o Kiko minimamente, uhum. e ele leva na boa, mas até que ponto? Não conheço assim tão bem para pensar <coughs> até que ponto é que eu posso ir. Uh, porquê? Porque um. Tanto eu como os outros comediantes já bem calejados de, desta cena, desta regra, entre aspas, da LGBT que uma pessoa não pode dizer uma piada assim mais fodida que ela é logo cancelado. Por exemplo, o que é que tens a dizer sobre isso? Olha, acho que podemos começar a discutir a ideia de cancelado. Sim. Okay. Porque eu acho que isso é importante. Sim. Porque eu acho que durante muito tempo, como tu dizias, acho que se pode dizer tudo. Sim. Porque não havia a repercussão do público, ou não havia pessoas que achavam que isso não tinha piada ou, ou pelo menos não, não eram tão vocais a dizer Sim. as coisas. Eu acho que não havia tantos meios de comunicação social as pessoas pudessem opinar. Sim. E a internet não era tão. Exato. Sim. Da Sim. altura Exato. que ele está a falar. Exato. Mas imagina, para mim o cancelamento é uma ideia muito estranha. Porque eu também já fui cancelado. Mas eu acho que não podes ser é as duas coisas. Não podes ser. Não pode, isto é a minha opinião. <coughs> Sim. Não podes ser. Humorista, e fazeres a tua vida de fazer piadas e esperar que sejas só aplaudido. Eu acho que vai haver pessoas, como em todos os casos, em que vai haver coisas específicas que lhes vão fazer um trigger coisas que elas não vão achar piada e que vão vocalizar isso. Ou seja, não podes ter só os aplausos e não ter pessoas que disseram que. Está certo, tá, não é? Estás, estás corretíssimo. Eu aí. acho que estás a falar do cancelamento uma coisa mais tipo, perderes o emprego e coisas assim, não é? Não é, não é bem isso, mas. <laughs> uh, é foder a reputação de alguém. Só por causa disso. É, mas eu quero te dar um exemplo. Por exemplo, hoje em dia, as pessoas conseguem aceitar mais depressa uma piada de uma criança que morreu do que uma piada contra a LGBT, por exemplo eu sinto muito isso, e, e no Twitter que para mim é a rede social mais tóxica de sempre Me esquece tu vês <laughs> que no Twitter, mano yeah, yeah, yeah. uma piada com <coughs> com isso, estás a ver tu podes, olha o Dave Chappelle conheces o comediante Dave é Chappelle o Dave Chappelle yes, yes. Chappell fez agora estes beats mesmo a falar da transexualidade, essas coisas todas e o caralho, e ele disse tipo que estamos num mundo em que tu podes matar uma pessoa e não te acontece nada mas se mandas uma piada para a LGBT estás fodido é um, uma cena um bocado exagerada. é. Uhum. Mas percebo-se percebo. muito exagerado. Muito exagerado, claro. Porque claro que se matas alguém vai-te acontecer alguma coisa. Aqui em Portugal, Aqui em Portugal está se bem que se for. Ah, porque ele mesmo mandou uma chapada àquele Sim. e, <laughs> e, e fudeu-se todo. Keep yeah. my wife's name! I'll yeah. show fucking... uh, mas uh, vamos pegar no, tu no exemplo da, da criança morta e com a piada de, de LGBT piada da criança morta e piada da LGBT. A piada LGBT vai ter muito mais leite do que a piada da criança morta. Porque eu acho que há muito mais gente LGBT do que pessoas se calhar, que tiveram uma criança morta ou com uma criança morreu. Ah, mas isso é uma cena... Imagina, eu acho que se uma pessoa uma pessoa teve um filho e em criança morreu, se calhar não vai achar a piada nenhuma essa, essa piada. Ou seja, tudo depende da tua percepção e daquilo que vives na tua vida. Os triggers que te vão acionar dependem das tuas próprias experiências. Ou seja, a, a cena LGBT, imagina eu vou-te falar de, da minha perspectiva e depois sim. podes falar a tua sim, sim, sim. mas imagina, como eu já ouvi tanta coisa já fui gozado tantas vezes com os mesmos insultos para mim, eu não quero cancelar ninguém mas eu não acho piada e acho que fico tipo e acho, cert, em certas alturas até acho preguiçoso a forma como as sim, piadas às são, são piadas feitas fáceis. Às vezes são piadas são fáceis, fáceis. A, pá, a grande maior parte são, para mim pelo menos a minha percepção. portanto, para mim Acho que vem de um sítio de... Durante tanto tempo era aceito... Não era aceito, não se dizia nada, não se contestava e as pessoas podiam fazer piadas com aquilo que queriam e podem ainda hoje em dia. Só que durante tanto tempo isso foi uma coisa tão validada pela sociedade, gozar com gays e era tipo aquele paneleiro... Não só gays. Não só gays, tipo trans, lésbicas, racial... Exatamente, racial... Tudo. Ou seja, tudo era... Era validado pela sociedade. Faziam-se essas piadas assim com a naturalidade como com que se bebe água. E acho que hoje em dia as pessoas às vezes pensam um pouco mais disso e são mais afetadas por isso, porque também estão cansadas, porque também já, viram, já ouviram muitas coisas. E acho que estamos, se calhar, estamos num, num ponto da nossa história, na sociedade ocidental somente, que é importante dizer isto, porque acho que em muitos outros sítios esta coisa. Imagina, ainda é ilegal para em 80 países seres gay, sim, abertamente sim, sim, sim. em oito deles há, há uma pena, pena de morte, de morte. Pena em de oito deles sim. tu és morto se fores apanhar a ter relações do mesmo <coughs> sexo, <coughs> portanto é um assunto muito sensível a esse ponto, sabes mas eu não acho, imagina, eu de alguém que já foi cancelado, eu odeio essa política de cancelamento obviamente, acho que é acho um Que exagero. ninguém é ninguém para cancelar ninguém para yeah. é, mas tu quando falas que é foste cancelado se quiseres relembrar isso, que eu não, para, para não sei uh, foi oh, antes disso antes disso, uh, quero dar outro exemplo, por exemplo Acho que todos somos de acordo que ser gay não há mal nenhum. Uhum. Não tem maldade nenhuma, não há mal nenhum. Não é uma coisa do outro mundo. Uhum. Ter cancro já é uma cena fodida. Para oh, caralho, uhum. Sim. estás a perceber onde é que eu quero chegar? Há, há, há pessoal canceroso que necessita de ouvir piadas sobre cancro e gozar com eles, sobre, seja pelo cabelo que está a cair, seja pela doença, seja pela durabilidade da vida. E essa pessoa sabe que vai, vai falecer de cancro e mesmo assim está a ouvir aquelas piadas e está foda-se, precisava de ouvir isto. Porque hum, há muitas pessoas que se refugiam na comédia uhum. através disso. E, e eu estou a usar esse exemplo, se calhar também posso estar a ser um bocado exagerado de, de comprar duas coisas completamente diferentes. Mas é aí onde eu quero chegar. Acho que o pessoal devia, devia ser menos quando E não estou a falar só do LGBT, estou a falar de toda a gente, de geral. Tudo. O mundo. Uhum. Porque acho que o mundo está mesmo. Coninhas, também é um coninha, um, esquece, a tentar aceitar, porque é o nosso trabalho a é mandar piadas. Concordo que algumas são gratuitas e são fáceis, mas há umas que são boas e mesmo assim o pessoal leva na cabeça por causa disso. No Brasil, há, mano, há, há processos atrás de processos por causa dos brasileiros, que eles também são mais rígidos, mais religiosos e o caralho, essa merda toda. Uhum. Há processos mesmo fodidos em certos comediantes. Eu quase ir para a prisão meu foda não, não faz sentido nenhum por causa de uma piada e aí onde Sim, eu, onde acho eu queria isso, dizer acho que isso estás? não faz sentido acho que isso não faz sentido mas também acho que de certa forma o mundo está a mudar aos nossos olhos não é tipo não, não há mal nenhum em a meu ver mas eu, eu não sou humorista portanto não, não consigo falar muito sobre isso mas a meu ver não há mal nenhum em as coisas que funcionavam há uns anos atrás hoje em dia já não funcionam tipo já ou seja não é que não funcionam as pessoas já não acham muita piada Acho que é um ponto, não sei, é tipo, para mim é da complicado. Porque eu tenho bem, eu tenho bem amigos humoristas e, e acho que, tipo, é uma profissão difícil hoje em dia. Calma que o Diogo Fardo não é humorista. Não sei, pá, é dar lixada é dar lixado. Porque, tipo, eu acho que, toda, imagina, eu acho que toda a gente tem o direito a dizer aquilo que quer sim, e fazer sim. piadas com o que quer, isso é um direito. Tu podes, hoje, tipo, podes ter um espetáculo amanhã e, e fazer piadas sobre gays, fazer piadas sobre tudo aquilo que quiseres. Eu acho é que a, as repercussões da nossa sociedade atual são diferentes. Pronto, é só isso. E a cena é. Só que também não consigo explicar. Ou seja, não, é, é não, um. E baseia-se não... muito no. Ele, ele tem o direito de fazer piadas sobre o que quiser. Da mesma forma que quem não gosta também é tem, isso, tem... É isso, piadas. é isso. É, era aquilo que estávamos a falar, opinião. Exato, era aquilo que estava de falar há bocados, tipo Atenção, tu podes dar a tua opinião. E também acho que hoje em dia o pessoal não dá opinião. O pessoal critica de uma maneira ofensiva. Mas imagina, para muita não, gente essa falando... piada, por exemplo, a piada, uma piada sobre gajos, para muita gente isso também é ofensivo. Não deveria ser. Mas porquê? Não deveria ser. Se for uma coisa gratuita... Só por chamar, tipo, dizer a palavra paneleiro, ou caralho, ou ter a perceber uhum. paneleiro, só isto. Não faz sentido. Não faz sentido agora se for uma piada construída, uhum. como o David Chappelle fez. O David Chappelle fez boas piadas sobre homossexuais e transexuais. Fez boas piadas. Até que não é um dos últimos espetáculos, ele foi atacado por um transexual porque não gostou da piada. Yeah. Com que direito é que lhe dá atacar uma pessoa, como fez o Will Smith também ao é Chris Rock, ter falado yeah, de, yeah, da yeah, puta yeah. da lapsia da G.I. Jane <laughs> Não, não mas aí eu concordo contigo não e faz sentido nenhum. Uma coisa que me revoltou nesse episódio do Will Smith foi que eu vi uma boa porcentagem de pessoas que estavam do lado do Will Smith uhum. Mas a maior parte não estava, pá. Sim, mas eu vi uma boa porcentagem, a maior parte não mas eu vi uma boa porcentagem ainda de Mas isso vai, que isso vai existir sempre S Exato, isso. sim. Eu, eu, mas tu tens razão no que estás a dizer. Eu tenho que aceitar esse, como a sociedade está a mudar. Eu tenho que aceitar isso. E, e tens isso. que aceitar que, imagina, sim. vai haver pessoas que vão achar piada aquilo que tu dizes. Sim, sim. E nós temos muitas pessoas a gostarem de nós e temos sim, muitas sim. pessoas a apoiar-nos. Às vezes, como a nossa profissão é pública e depende muito do feedback das pessoas e da percepção pública que temos, vai haver pessoas que não vão gostar. Mas também não nos podemos anular, ou só queremos os louros, ou só queremos os aplausos. Pronto, é verdade, o que é, é fedido. É mas é, é fedido, eu digo isto e é fedido. E eu próprio já sofri com uhum. isso, já sofri tipo: é da bom quando as pessoas te metem num sítio da alto e está tudo a correr da bem e as pessoas todas acham de piada, e depois é fedido quando vais abaixo e as pessoas já não te acham piada de um dia para o outro. E de um dia para o outro és uma merda. E de um dia para o outro, mas olha, também aprendi uma cena: em 11 anos de, de internet, tudo passa. Tudo não. passa. Mas fica sempre na internet. Mas Fica, passa. mas o drama e o escândalo passam. É avançar. Sim, avançar. Quanto, quantas coisas é que já não houve aí que pareciam o fim do mundo? Sim, sim, E sim, que depois, sim. P... Yeah. Dizer, muita gente tu pensa: aí este este acabou por ele, e ele yeah, tá yeah, a yeah, Acabou Acabou, o dois. olha ele porque as pessoas porque as pessoas com a mesma força com que criticam e odeiam depois também é a mesma leveza com que esquecem e, e depois é aquela onda por exemplo ninguém diz nada mas basta um ou dois dizer aquilo. Yeah. Yeah, yeah, yeah. é, é verdade razo, é verdade Pois é é o grupo yeah. e muitas vezes é, é pessoas que elogiavam essa pessoa fácil. com tudo fácil, Sim. fácil. não estou a dizer que tu não podes deixar de gostar uh, de uma pessoa mas é é oito ou oitenta Sim, sim, sim. É, sou o teu fã número 1. Um, De repente, filha da puta. Chamado bipolar esquizofrénicos da pizza. Ou gostas <laughs> ou não gostas? Não gostas dizer, há, há pouco mandaste uma mensagem a dizer que eu era o maior e agora estás a dizer que sou isto. Não faz sentido. É, foste na onda, é estúpido. Não Isso tens... não faz sentido. Yeah, é ir na onda, é, essa mesma não tens... é a palavra. É ir na Sempre. onda. Yeah. Isso não faz sentido, mas para não faz sentido para nós. Queremos uh, julgar o nosso autovalor e confiança pelos outros. Acho que esse também é um processo que nós temos que ter tipo, não meter tanto poder na mão dessas pessoas tipo, acho que foi a Angelina Jolie, uma vez que disse tipo, eu não acredito muito nas, eu não acredito nem nos aplausos nem nas críticas não, não acredito em nenhum dos dois uhum. ou seja, ela não dá muita atenção a isso ela e como como eu acho outras pessoas que devem pelo menos fazer acho que é isso, é tipo, o que é que importa se não sei o que está a falar, está tá a criticar-te e dizer que és uma merda, não sei o tipo, que, o que é que se importa tu nem o conheces, tipo, é avançar Sei. Sim, e muitas vezes é esse o problema, é as pessoas não conhecerem. É isso. Por tu mudas muitas opiniões, a mim já me aconteceu achar uma coisa de uma pessoa e quando a conheci. Penso uhum. assim, porra, tu és burro. Não tem nada a é, ver. Não precisas de me criticar à minha frente, mas ok. <laughs> <laughs> Foda-se. estou aqui à frente. É, é mesmo para ti. Vamos aos patronos? Ruben Banex, vamos bem. lá? Ui. Estou a gostar muito deste podcast já. Eu também. Eu não, sabes que eu não sinto que estou em direto, mas ainda bem. que só... estás em casa, sento estás tipo num conversa entre dois amigos, três yeah. amigos. Pronto, é o que interessa. Não, são só um, -se um amigo que eu não conheço muito bem. <laughs> okay. Yeah, yeah. ok, um amigo e um. Olha, a primeiro, um. um, um... <laughs> Foda-se, está bem. Não, olha, a primeira, <laughs> Adriana Silva, como lidas com as pessoas ignorantes? Ou seja, os haters, não é? O que é que Sei consideras lá. um ignorante? Ima olha, ok, imagina, eu acho que toda a gente pode ser ignorante. Uma vez na vida. Sim. Acho que toda a gente tem o direito a ser ignorante. Tipo, nem sempre eu acho que as pessoas, por exemplo, são homofóbicas comigo, ou nem sempre eu acho que muitas vezes são ignorantes. Agora, o que difere é se eu tento explicar a minha visão das coisas e elas continuam com a mesma opinião, então aí já são preconceituosas. Olha, agora uh, veste aí um ponto. Por exemplo, é, acho que é uma pergunta que faz sentido. Que é, tu quando vais, uh, vais a um sítio. Tu tens, ou seja, tu tens aquela cena de já sabes que a malta vai, vai olhar para ti de forma diferente do tipo a gozar ou, ou sei lá, achas que isso não acontece? É isso, Boa pergunta que tu fizeste, porque eu também queria saber o teu ponto de nível de bem-estar quando entras num sítio e tu sentes, te sentes olhares uh, que tu sabes que tu não estás lugar. Passo, pode não acontecer em todo, Não, sim, sim, não acontece em Exato. todos os lados. Imagina, eu sou de Lisboa e tenho ali realmente um. Um sítio seguro, onde sim, eu, há sítios sim. onde eu me sinto sempre bem, mas eu acho que tudo, tudo depende de como eu estou mentalmente. Tipo, se eu não estiver muito fixe mentalmente, estiver numa fase em que não estou com muita confiança, mais ansioso ou whatever, acho que isso me afeta muito mais. Agora, eu noto que se eu estiver bem mentalmente, se estiver é numa boa fase, eu entro nos sítios e eu acho que nem noto nesses olhares. Tipo, estou tão fixe aqui na cabeça que eu acho que, que nem vejo perfeita. essas pessoas. Ou, ou se vejo, até tenho uma atitude, tipo, simpática de volta e as pessoas até ficam um bocado. E depois, sabes, até as desarmo. Sim, sim. Percebes? Sim. Tipo, acho que muita gente. E depois eu tenho uma sorte, que é eu acho que as pessoas acham tão pouco de mim <laughs> que eu vou ser tão mau ou tão ridículo ou tão burro que surpreendem-se quase sempre. Isso é uma bom. Sempre. Fixe. Isso é bom. E achas que às vezes, imagina, já te aconteceu. <coughs> <coughs> Obrigado, exemplo Olá. Já sentiste alguma vez que, porque, porque imagina, pode-te acontecer tu entras num sítio e, e se calhar pensas que estão a olhar ou que estão a gozar? Já te aconteceu teres pensado assim: será que não estou a ser uh, paranoico? Um paranoico, assim? sim, por isso é que eu não fumo gansas. É porque a paranoia começou. Eu gostava que não te risses meu problema, mas ok. Uh, é que a ganza realmente deu uma paranoia muito grande, sabes? Ok, ok. E, portanto, eu parei de fumar. Só de fumar? <laughs> vamos à próxima. É, vamos, vamos mudar. Vamos, vamos, oh, à, próxima. vamos, vamos, vamos à próxima. Antes que isso vá para caminhos errados. Ah, apaga maluco. louco. Olha uma coisa. <laughs> hum, oh, Ele não consegue Não ligar. vi Hã? Então, que é? Não, não, Onde é? É? Deixa estar. Ora bem, Pedro Marques, Kiko, tu, tu faz lembrar, faz -me lembrar -me. aquela panela, a depressão. Ok, pronto, é... Oh, um ok, podes mudar, podes mudar. segue. Filipe Cunha, boa noite a pessoas dentro e fora das câmaras, a ti também, Kiko. Cardoso, tu deves ser aquele gajo servente de trolha que se o artista faltar, ele é obrigado a faltar também, já que o vai fazer para a obra, não chega para o patrão pagar o almoço. Ora, Alexandre, quando vais de férias, o que é mais difícil? Deixar a cadela <laughs> uh, ou deixar o Cardoso no fundo de desemprego? <laughs> Qual é que é? Não responde. Ah, É deixar a minha cadela, foda-se. Já agora, o teu barbeiro também faz penteado de ou são essas cenas tipo o teu? É, é só são cenas tipo a minha, não é? Tipo o Kiko. Kiko, nas aulas de educação sexual, chateabas também com a professora, ou já que ele mostrava que o presbatível se tira com a mão e tu tiras com o um peido. Abraço a todos. <laughs> a cara... Quem é esta pessoa? Filipe Cunha. Filipe Cunha, vai ser cancelado. Como é que ele me viu a, a fazer sexo? Oi? Oi. Então, como é que ele sabe aí. isto? Eu nunca contei isto a ninguém. Não, tiro... é geral já. Já é conhecimento geral. Não, isto é um bocado estranho, por acaso. Já já. Andas é. a fazer direto. É, é que eu nunca contei a ninguém que tire preservativos com o um peito. Não? Não? Vai lá, vá lá, ao menos isso. Exclusivos? Nunca... Mas acho que já é uma cena geral, que eles costumam é. ficar presos e eu falo por experiência própria. Miguel Almeida, Kiko, é para que é que queres essa beleza de princesa ou tens essa voz de Shrek? <laughs> Alexandre, se tivesse de derravar um destes dois, qual é que escolhias? O bucho albino ou o estica desdentado? Abraço minhas porcas. Se calhar o bucho albino, porque tem carne, tem carne, ah, tem carne, tem carne e eu gosto. <laughs> ok, pronto, é isso. Abraço minhas porcas. Kiko? Uh, pronto, uh. Eu, eu, eu gosto de coisas, eu, eu gosto de as pessoas nunca se saberem o que esperar de mim, sabes? Yeah. Olham para mim e depois... Pra e depois já. eu digo, olá. Yeah, e, tu és, e tu és um bicho do caralho. <laughs> tu és um bicho do caralho, tu és alto, tu és truncado. Bichos já me tinham chamado bicho. Não, bicho, não. bicho. Não, é, é, é. caralho. Para uh, é ser é diferente, para ser diferente, caralho. É para ser diferente. Ai, não mais, ok, pronto, exato. Uh, que... <laughs> só, só houve três aceitáveis. Aceitáveis não, vou só ver. No episódio só houve três aceitáveis. Claro, porque havia um que era. Mas mostra, estou-me a cagar. Havia um que era o quê? A. Não, boca. não, me acho, não me acho eu estou sensível. Não, não, não. Ah, não, não, dá merda. Dá merda. Dá isso, merda, é, Mas era tipo ou... piroca gorda, era com a boca, era com cuba, essas merdas. Não faz sentido. Okay. Não, percebes? Não fazem Temos que escolher só um. <laughs> Tem que ser com o coco a boca. <laughs> ah, ok. Olha aí, estás-me a deixar condição aqui. Okay. Olha aí. <laughs> uh... Depois eu, realmente a mesa estava assim a levantar um bocadinho. Não, que isto é mesmo pesado esta aqui. Não, isso é mesmo a minha barriga. barriga. Isto <laughs> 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 é mal, estava a não perceber o caralho disto. <laughs> oh, Olha, queres fazer a hora do rosto? Já aproveitamos aí já a baila? Onde do o que É ali? Puto aqui no meu colo. É ali? Sim, sim, pode, sim. Ser. pode ser. Está então, pronto, malta. É a hora do rosto, ou seja, tu vais sentar ali no banquinho. Ok, vou, eu vou -te, Olha, eu vou-te passar para o teu telemóvel umas fotos. Que é... É, não são nudes, não são Não, nudos, é desculpa, não são basicamente todas as coisas, mas não podes ler antes. Está okay. bem? Malta, aguardem aí com o Alexandre Santos, não é? Ok, cool. Mano, fazem um stand. O que é que foi? O que é que se passa? Ah, pode falar o Ruben, tá um também. Um não, mas podias fazer um stand-up. Ele é, meteu é a falar o, o Ruben fácil. porque eu ele sabe que é em publicidade é, é. ao Patreon e quer ganhar uns patronos. Como é que é chato? Como é que é chato? Antes de mais, não sou o que estou a dar não estou a dar a ninguém. Não me insultem, ok? Como é que estamos? Olha, isto é o tempo para vir a ler também o que a Camota anda aqui a dizer. Está calado. Oh, Foda-se, deixa-me ah, okay. Assim está mano. bem, quero falar contigo, cara. Eu posso confortunizar contigo o meu amigo não, assim. Ruben. Mas é esse o micro, está certo? É, é este, é, este. Fiz, é então, este. como é que estamos? Eu estou bem, estou bem. Tu não imaginas bem. como é que está aqui o chato? Então, está fire, está, está homofóbico. O Uber, está fire. está, está visto, homofóbico? Está visto? <risos> Também. <risos> Também está homofóbico, pois é está. está um bocado. Está um bocadinho. É, eu olho para o chato e metade é mensagens removidas. A sério? Não, mas exagerando um bocado. Mas olha, fazem uma publicidade, como deve do ser. Ao pat ao Patreon. Ao o Patreon. Ao Patreon, Então é assim, é o seguinte, pessoal. Vocês querem ver uh, ter acesso a, a merdas exclusivas? É no Patreon só. São dois paus, atenção. E se comprarem uh, durante um ano a, uh, a subscrição, vocês têm um certo desconto. Que é um desconto de quanto ao oh, Ruben? 10%! Uh, vai nada. E tu que dizes? Uh, vocês têm lá o Extra Roast, que é um conteúdo exclusivo em que o um convidado fala de uma história que a maior parte das pessoas não sabem. Uh, também podem, como patronos, falar com o convidado, uh, mandar piadas do, do, do aqui no, no, no Patreon para o convidado. Podem fazer um boé de merdas. Portanto, mas só não podem, mas para os colhões. Uh, os colhões, os colhões. Ao ah, da Heinen und Ankleinen. Uh, uh? Uh. e é o Patreon subscrevam por favor <laughs> pior publicidade do Patreon de sempre mano. não, não foi eu, eu digo-te como é que se faz Bia vocês aí deixem de ser pobres são 2 euros mano. quem é que não tem um resto de um PC ficar vocês compram um jogo de 8 euros com um PC Fecardo 10 sobra 2 pumba Patreon põe. Um. mano e vocês em um o quê? vocês em um mês conseguem ver até o conteúdo que está para trás são mais de 60 horas de conteúdo. Boés, boés, boés. Eu dou-lhe boé, mano. Yeah. Eu dou-lhe boé. Eu arretei a cera, cera, tu devia estar numa rolota a vender peças. E yeah, era fixe de pagar assim. Exatamente. <laughs> Exatamente. Ora bem, isto está quase pronto, não é? <laughs> está quase, ah, está quase. Está quase. Caminho para que mim me tirar o microfone. Uh, anda lá, anda lá, anda lá, não percas tempo. Quem perde tempo é o relógio, vamos embora. E não gostas? Foda-se. É por estar aqui o Kiko agora. Ah, não Foda gosta. Foda-se. Então, é passar o microfone para o homem, não é? não sei Ah, não muda. Tu vais ver, não muda. Quero falar comigo, Kiko. Queres falar? Fala aí. Ah, está é, desligado. Está desligado o teu microfone. E agora? Agora está fixe. Agora está fixe. Está top. Vamos embora. Vou ver isso. Espera aí. Não está comigo a câmara, não, portanto, deixa me ver isso. Posadei o boy. Que não é um zumbar, que Mas Mas que ah, pera, Não vai já, caralho. Yeah, não O que é que eu vim dizer? Oh, da puta. Ah, <laughs> Era mesmo -me, <laughs> então, <sei. risos> <Sim, tudo risos> Ah, tão Zé! Sem tudo que era, olha. puta que pariu. Tenho o um microfone legal, Ruan! Pronto, malta, basicamente uh, escolhemos uma que ainda não segue porque o nosso Insta é oficial. Vão lá seguir, estamos quase a chegar aos 10 mil. Exatamente. Uh, quer dizer, estamos não. É, antes ainda não chegamos Não. Uh, portanto, escolhemos as melhores e agora o Kiko vai ler e vai responder, se quiser, não é? Mas... Ok, tenho que responder. Já responde. Olha o microfone mesmo direcionado portanto, para o já sabes. Acho ali que... focado <laughs> no nosso comodado E pronto, nós, eu e o Alex, vamos estar só aqui a divertir. Exatamente. Ok. Portanto, força. Diogo Dia, olhe para o Kiko e fica difícil de entender porque é que não acreditam que os extraterrestres vivem entre nós. Ok. Foi um bocado de freguinho. Foi um bocado de freguinho. Ah, tá só, tá só. Não quero. Acho que esta aqui não, não vou responder. Ok, ok. Próximo. Zé Castelo Branco. És tu? <laughs> Toda a gente sabe que ele chama-se José Castelo Branco. Não, e não, não é Zé. Zé. Não Zé. E não é Zé, é José. José Castelo Branco. Não. Sou muito mais giro, muito mais talentoso e, e não tenho uma sex type. Mas é de escalar. Ainda. Ainda. Ainda, ainda, ainda. ainda, porque eu ainda não é. expus. Já temos aqui as luzes, portanto. Exatamente. Isso. Manda isso. Cristiano Campos. Puxa, Kiko, pai, pai, pai. Se, for, se o tamanho da testa fosse ouro, tu tinhas aí um tesouro. Estamos a falar de qual testa? Acho que é a minha testa. É, é, tá Você acha que eu tenho uma testa grande? Eu acho que não, até. Não respondam. Parece <laughs> uma autoestrada Despeis, ah, parece... Só parece uma autoestrada resto. Manco É o gajo da Swap <risos> <risos> eu acho... tipo, Sabes o que eu acho mais hilariante É que tipo, tu fazes cenas eu, Tipo Imagina, eu faço cenas há 11 anos uhum. Já fiz várias coisas Fiz o Cais, fiz o Youtube E há alguém no nosso país Que acha que eu sou o gajo da Swap É sério mas o gajo da swap, é assim mesmo. Só mantém as boias, esquece isso. Oh, yeah? Tens boias ah, gente a gente a fazer. Yeah. Ah, eu fiz uma vez uma um diferente. stories para eles. Eles ofereceram um iPhone por 3 stories. Ofereceram-te o of um quê? Um iPhone. Por 3 stories? 3 stories. Um iPhone, Sim. caralho. Este é iPhone. <laughs> Pedro 2 pergunta: quem é este? Ah, o gajo da swap e é este, o loiro. Não, não, não é esta ideia quem é que eu sou também. O quê, mano? Não é este, caralho? Deixa eu ver. O que é isto? Isto é um gajo, mano. Não me fodas. Não, mano. É este Estão a falar. <laughs> Estás a confundir uh, o que... Com... Como é que chama? Eu nem sei, mano. é okay. que, que é este, caralho? Tem aqui uma boss assim. É um gajo internacional, esquece okay. Qual é a boa? Está calor aqui, pá. Pois está, pois está. Que foda. É o vinho. Nuno Paixão. Achas que és DJ, mas até o Spotify faz transições melhores que tu. E... Love you, Kiko. Ah, é, então é para, para, ele para no, nas cenas. É porque no... ele vai aos meus sets. Exatamente. exatamente. Faço sets? Toco no Tramps. Pessoal de Lisboa que querem me ver. Pode viver ver. É. Toco no Tramps. Passa tecno? Não. Somos ah. gays. E, e os gays, não venhas com essa merda, que os gays já adoram tecno mesmo. Por meu. acaso é verdade. Mas é, és daqueles que... Eu, metem... só, eu só ouvi Atenção, desculpa. Eu só ouvi ao, ao Pride ou ao Zoom ou o que quer que seja, se eu dissesse, olha... Hoje não, não estás a Tecno, técnico, estou é, lá. Para já é um sítio que não há confusões, não há nada. É uma cena Verdade. tranquila, o pessoal vai é lá para, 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 dar uns, para, para, para dar uns beijos para sonho, e curtir o som. Não há cá merdas. Portanto, eu no Tecno sou querer é curtir o som tranquilo no meu cantinho. Portanto, um dia é de ir a uma casa dessas. Eu e o Malfes. Desculpa, não ouvi nada que disseste. Não, deixa estar no canal. Mas olha lá, és daqueles que mete só pena ou. Dá-me dá a minha ventoinha. Olha a aventura. Eu estou um de calor aqui. Olha lá, quer dizer, por amor de Olha ah, Deus. Olha a ventoinha. Será que no início disse que estava frio? Ah, caracas. apontar para o Não dá, tá. ah, não dá. Tá. Precisa da ventoinha. Precisa da aventura. É meu paneleiro. Foda-se da que pariu. Eu sou a Beyoncé. <laughs> um, tenho aqui um giro também. Então. Uh, Ensinem ao Kiko que o desodorizante de Rolone é para pôr nos chevacos e não no cu. <laughs> Ninguém vai dizer o que é que eu meto ou não no cu. Ok. okay. Mas também há aqui um ponto muito importante, que é uh, como é que ele sabe que tu metes no cu? É, tipo, num... Ele reparou que tu não suas do cu? Exato. Pois é. Pensa bem. Usas daqueles anti-manchas que é para não aparecer... Uh... <risos> <risos> Sabe Olha, o que Kiko, é... pera, pera, vamos combinar uma coisa: depois não vais a é, tipo a ver aí os nomes e vais a dar uh, DMs, cara. Expose. Não, DMs ao oh caralho. Aqui, estás mesmo. alguns para cancelar. Pois, <laughs> já sabia. Sabem, que o Kiko, sabem o que é que o Kiko tem em comum com o Kinder Ovo? <risos> <risos> Ambos têm brinde. <laughs> ah! Ah! Sim, sim. Uh -huh. Explica-me. Uh, o facto de. Pareces com uma mulher, tipo, um gajo vai-te a comer e tu tens o brinde, que é a piroca. <laughs> a piroca, sabes, a pizza. A pizza. Eu escolhi já a, a pisa, meter no cu a pizza. <laughs> é o quinte surpresa, é o brinde, o brinde aí é a surpresa. É a pizza. Os vossos fãs são inteligentes. São. Eu noto que são, ah, caralho, são pessoas então. muito sensíveis Sim. e com uma inteligência emocional acima da média. <laughs> Exatamente. Claro. Eu até diria com um QI elevado. Yeah, eles devem ter pai. Yeah. <risos> <risos> um bocadas. <laughs> Imagina que o meu pai via isto, era incrível. <laughs> yeah. Imagina melhor... o meu. <laughs> era bom sinal, disse Imagina o meu, mano. A melhor maneira de lhe dar roast é meter-lhe um espelho à frente. Ei. Foi fácil essa, foi fácil. Foi um dado. Várias. Parabéns, conseguiram levar um convidado mais feio que o Ruben X ao pod roast. Ei, ó oh Ruben, foda-se. ó oh Ruben, estou-te a chamar... Uh... Formal. Também é melhor, é melhor. Não, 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 eu... não, deixa o tal, tá, tá. Tá, tá? Aqui Ui. isto é sobre mim. <risos> <risos> o mafarrico do Nodi ligou. Quero o nariz de volta. Esta foi a boa. Esta Por foi acaso, boa. o nariz é das poucas coisas que eu ainda não operei. É verdade. O que é que tu já operaste? E ficamos assim. Era só isto, ah, é, eu queria okay. dizer. Ah, okay, não, era, era mesmo okay. só isto. Okay. Okay. Era só isto. Obrigado pelo vosso roast. Uh, Porra, ainda faltou uh, uma? Não, claro, falta Falta. Falta em favor. nada, não. não. Falta a não Ah, pensei. pois não. Será que eu passei alguma? Diz a tua, se consegues, Dudu. Eu não leu. Ah, é? Sabem qual é que é o cúmulo da esperança? U barra A. Kiko, beber groselha e aguardar pela menstruação. Ah, ok. okay. Era esta que eu querias que eu lesse? Esta grande piada? Não era grande piada. <laughs> eu pensei que ele tinha mandado essa. E tinhas, tinhas falta a Pronto, fredo, Não, assim. desculpa, como é que eu passei esta não, novo, Ah, novo Pokémon desbloqueado Também não li a bocado. Ah, okay, ok Ah, tu saltas assim, agora é como te apetece é, Achei é... Ah, tu estavas aí a falar. É que nós temos as merdas planeadas. Mas é achei podre, não sei. <laughs> ah, ah, mano, eu ah, disse, okay. é para leste tudo. Tipo, eu. Ah, não, vou saltar este. Mas querem bater ou está tudo bem? Não, é, não, não. Eu acho estar. que eu, sou, eu <laughs> sou o vosso convidado. Deixa estar, deixa estar, okay. Anda, volta a fazer para aqui. Já sofreste muito Vamos quando eras novo. Ai, agora. Caralho. Tens de ser feliz agora. Eu que cara? A gente está aí a puta bater das cabras. Olha que vos foda. Carniceiros está muito calor, realmente está ah, muito calor tá. aqui, foda-se. Será que é do vinho mesmo? Não, a uma cena está. está é, tá muito um calor. É é bom. Eu ainda não fui e As luzes é. e o do caralho, é, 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 é o caralho. Aqui, eu me eu, eu esqueço mesmo que isto está a ser um live, acreditas. <coughs> Mas isso é bom. Eu juro que eu acho nós vamos fazer tipo uns vídeos só. O facto de pensar assim é, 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 bom. é, é completamente. Estás mesmo má vontade, estás tranquilo. Não sei se é bom ou mal, vou Jul julgar amanhã. Que eu vou conduzir. Vais conduzir? Pois bom, tem que comprar no caralho. Pois. Com Tá? Tá fixe? Tá tudo bem? Bora. Tá espetaculares? Bora. Vamos embora. <laughs> tá? Tá fixe? Vamos embora. Tá feito? Quem é que fez? Quem é que fez o quê? Não sei. Estamos a falar de fazer é, tá o, quê? o quê? Do quê? Já te disse que operaste uma gansas. O problema é que. Não, está Eu não fumo uma Fuma Mas nada. só em alto, estás a ver? Só bebe água. É só eu, desde que estou aqui, só bebeu o uísque e com Nuno Moura. E esse foi um episódio de Filha da Puta, foi bom. Foi bom. Foi Mano, bom. esse é o truque. Já. Gonçalo Pinto, Patrick. Muito obrigado, Gonçalo Pinto. Gonçalo Pinto André Gonçalo, obrigado, pelos 2 euros. Patrono. Vai fazer a diferença. Faz sempre a diferença. Faz sempre a diferença. Sempre a diferença. Por acaso também da pa. o Patreon, não é? Olha, fala-me de uma coisa, eu, eu, eu uma vez levei na cabeça. Mas carrando não, a sério, <laughs> eu, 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 uma vez levei na cabeça. Porque eu fiz uma pergunta inocentemente e levei na cabeça. Nada em ti é inocente, mas não, ok. por acaso foi, acaso uhum. foi. Tinham um chamado a um, a um amigo meu uh, cis hetero E eu respondi por baixo, perguntei por baixo, <coughs> que essa merda, uhum. cis, cis hetero eles explicaram de uma maneira que eu percebi é um hetero não, existe, imagina, hetero é a tua orientação sexual, ou seja, hetero, gay, lésbica, isso é a tua orientação sexual. Cis é uma pessoa que se identifica, ou seja, com o seu género se identifica com o sexo com que nasceram. Por exemplo, vocês são cis. São, são homens cis, são homens que uh, nasceram com o sexo masculino Sim. e identificam-se com o género masculino, porque são coisas diferentes, o género e o sexo. Ah, ok, Ah, já percebi Ah, ok, eu tinha percebido ao contrário Então já percebo o motivo de, da zanga Agora tens de pedido desculpa Pedir desculpa aos colhões, para quê? Tu nunca pediste desculpa na vida? Pedi Por uma por piadas? Já A sério? Já Porque é muita calça no Pedi in-off Claro Com aquele assunto que já te falei Ah Pedi off E ele queria em público E eu, não Ok Se faz merda ainda tem exigências exigências não, <laughs> Foi eu já dei a parte bro. fraca já sabia bro. porque é que achas que desculpa é a é parte fraca não é parte fraca, eu, eu tinha que pedir, eu, eu, tinha que pedir. Eu, eu realmente tinha que pedir que... Mas, porque era... tinha, mas porque não em público em algumas palavras não porque era, que era o que a pessoa queria era isso mas não vou me alongar muito neste tema não vale a pena, não é preciso <risos> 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 é <este caso. risos> não é preciso continuando Kiko, projetos futuros o que é que queres fazer da vida? Sim. Vocês fazem perguntas difíceis, pá. Foda-se. Tens cérebro. Tu não passaste o quinto ano, oh, caralho. Não. Ju para lá. Não. Tens em 12o? Tenho décimo 12? segundo não fui para a faculdade. Vocês foram para a faculdade. Ah, eu sei. Eu foda-se. Foda -se. Eu Ficaste o quê? Gestão de recursos humanos. Boa, está a dar jeito. Yeah. Bro, o que eu digo, isso, isso para mim avalia se uma pessoa, isso é irrelevante. 12. Uma pessoa que não vá para a faculdade também tem sucesso Informática de gestão se e no Excel sem mexer. Estás triste que quê? tu? Tiraste o quê? <laughs> Tira <-te> o quê? <laughs> e que tens? a mexer no Excel tu? Sei. Não, sem fazer aquela parte das tabelas que tu metes uma conta e que aquilo é faz a conta automática, sim, não é isso não, sim, calma. Sim. Yeah, mas, mas sim, olha, o que é que eu quero fazer do futuro? Gostava de explorar mais a parte de podcast, tenho um podcast que se chama Hotcast. Aproveites. Nada óbvio. Nada. <laughs> mano, para, para de desvalorizar a cena O quê, mano? <laughs> Desvalorizaste uma cara podre. Não, nada óbvio, ok, mas não tá, O nome assim, é óbvio, não. mano. Siga, Siga, sim, então, podcast roast, não é nada óbvio. Uh, um podcast onde não... se dá roast, quer dizer. Uh, conheces mais algum? Calma-te, shut the fuck up, diz-me. Como é que é, equipe my podcast? nem you fucking mau pitch. É, é puta de um, também, estás muito. estás com que querias apostar na cena do podcast, sim. Queria, queria... Não, não queria. O podcast hot... que mas... uh, está a continuar. Gostava de explorar a cena de podcast. Sim. Gosto muito de podcast. Eu acho que, como eu nasci no YouTube, na cena toda de vídeo, uh, acho, que é uma, acho que é uma cena fixe, tipo, estar agora a explorar a cena de áudio. Uh, é uma cena que me dá prazer e representação. Fiz, o, fiz, o, fiz a Casa do Cais, fiz também Five Stars. Casa do Cais, para quem quiser ver, está no RTP Play e está no YouTube. No YouTube? Está, ah, é completo? Está tudo no, no YouTube? YouTube. Sim, okay. as duas seasons Mas não tem o YouTube? Não. Ou não no YouTube, RTP? Da Casa do Cais. Tens um amigo que eu, que eu acho muito a piada, que é, é o, o Marinho. O Marinho. Ele era para vir hoje, só que eu não, eu não quis. Gosto muito dele. Para o pessoal que não, que não, que não conhece, uh, um, aconselho a ver as cenas dele, que ele teve um, um TikTok ao caralho viral. Uhum. Ah, pá, acho o gajo bué de engraçado. Doce, acho o gajo bué de engraçado e aconselho-o a seguirem aí o Marinho. Yeah, yeah, já muito muito o Moraes. É Moraes ou Marinho? Não ele é, imagina, eu não tenho, eu não tenho dito nada. É de ele, é, ele é de, de, de Moraes Marinho. Ah, Sim. ok. É Mas ele é André Marino. Marino. Okay. Marino, com N e com til no N. Ah. É, Beto. É, é Beto. É Beto. Tem dinheiro. Filho da puta. É é verdade. É verdade. herdou coisas. Herdou herdou por é rico, nascer, é er nasceu <laughs> e herdou coisas. <laughs> Exato. Que, é, que é muito <laughs> fixe. Uh. Eu acho que tu davas comentador do, do Big Brother. Ah, não me cometas nessas merdas Eu acho que isso foi o pior insulto <laughs> de, Exatamente, de todos é. que eu já ouvi. E olha que eu já ouvi muita coisa. <laughs> Ele eu prefiro que me falem e... do meu pai. <laughs> que voltem as piadas do pai. Comentador do Big Brother. Justifica a tua resposta. Oh, não, ah, sei lá. Anda lá, justifica agora. Justifica? Tu não disseste que eras cara podre. Eu, quero... eu nunca disse que era cara podre. Não, eu não, eu acho <Ss> nunca que nunca disse direto. essa palavra. Acho que eras direito não. Pronto, eu é que estou bebo. Pois. Segue e joga. Lembras quando tu vieste já ao YouTube? <laughs> Lembras? Tu estavas com o um cabelo a Justin Bieber? Sim. E eu pensava para mim, mano, isto é o Justin Bieber português contra isso 1021. É. Pensava muito nisso. Não, a cena é. Era, eu era realmente Justin Bieber contra isso 21 <laughs> e também era gay. <risos> <risos> São estres, é, é, é o triângulo perfeito. É o triângulo exatamente. <laughs> é. sim, sim, sim. <laughs> É exatamente, mas a aí. cena do, do. Há quanto tempo é que tens o esse teu podcast? Tenho que há três anos. Mas só metes, tipo, para o Spotify vai para o YouTube? Não vai para o YouTube? Não, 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 não. Não tem vídeo, tem só áudio. É áudio ah, é. só áudio, ok. Brevemente pode ser que eu consiga fazer uma coisa com a componente vídeo. Estou a okay. esperar, assim, umas respostas. Um, mas, mas, sim, uh, o podcast está só mesmo no meu Spotify e no Apple Podcast e em todo lado. Ok. E fazes que é Semanalmente? Faço quando me apetece. Não tenho essa obrigatoriedade, é isso que eu também gosto. E lá está, é uma cena que eu, como não tem vídeo, também... Sinto que sou muito mais honesto e vulnerável por causa disso também. E, eu não sei, eu vi se sempre imensa. Vocês ouvem um podcast ou não? Sim, raramente. Tipo só de ouvir, Sim, não nem, ver. nem Sim, nem, aí, nem Este eu ouço, mano. Pois, eu também não, não ouvia. Ah, nem este. Também fosse, não, eu... eu também não vejo. <laughs> imagina, chegares a casa e vês tipo é as inteiro. últimas duas horas que é vives. A não, mano, tipo, imagina, a mim já, uh, quando estava quando a fazer lives na, na Twitch, já me disseram: ah, ao pode, você, mano? Isso é tão estranho. Estás-me yeah, a reagir a mim próprio. Reagir a próprio? Sei lá, é estranho. Sei lá, yeah, antigos, yeah, yeah, yeah. Sim, meus. sim, mas. Yeah. Sei lá. Sim, também há. Completamente. <coughs> um yeah, e há, pois é, disse aquilo. Yeah. Qual foi o teu pior momento da tua vida? Caralho. É agora. Queres começar pelo melhor? Não, não há. Não a <laughs> um, O pior momento da minha vida. É pá. Qual é a, é a coisa que tu que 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 é que que chore a cabeça? Diz a vinda do Alpós. Qual é, é a merda possível? que tu tinha à cabeça? Maludy, qual é o teu pior momento da tua vida? Eu aposto que vem qualquer merda à tua cabeça. Por acaso não estranho, não é? Não saber. É bom, por um lado é bom, não é? Não sei, não te consigo explicar isso. Não te consigo fazer. O melhor talvez seja quando eu saí de casa. Aos 18 anos para viver sozinho. Sentiste aquela ali. Gostei dessa independência que me deu. Um... Pronto, o teu pior vai ser quando tiveres de voltar. Yeah. <laughs> Quero yeah. <laughs> Puta vida. Talvez seja. Não sei, o pior é eu, não, eu acho que o meu cérebro não, não decora momentos maus, juro. Eu acho que não, não fica, não fica na minha cabeça. Também eu tenho sorte de uma cena, nunca, por exemplo, nunca <laughs> Nunca nenhum familiar me morreu ou nunca houve assim uma grande perda na minha vida Sim. que eu ficasse do género, ok, tipo, acho que o dia que isso acontecesse se vai ser mais chato. Ok. Tenho bem medo, não aumento não, não mal, mas por exemplo, a minha gata tem <laughs> não a falar disto, a minha gata tem 15 anos, portanto está quase, está quase a morrer à yeah. partida, e isso custa-me porque eu tenho desde tenho 16 anos. Com um caralho, tem uma vida inteira a gata, mano. É, e dorme comigo todos os dias está sempre ali. é tão tipo. Isso é complicado. Já viu assim. muita coisa. Já viu muita coisa. Ainda bem então que ela não fala. Lá. O quê? Ah? O quê? Que é? o ah. Ah, não. Também não ouvi. Também não ouvi. É a sorte. O <laughs> <laughs> que é que fez? Ai, Jesus. Mas é bom. Não tiveste assim nenhum momento que tivesse marcado. Tu tens? Qual é que é o teu oh, Caralho. Não há, é, tal tá senhor não há. É difícil pensar assim num mau momento. estou a pensar em qual escoxia. <laughs> ah, não, tipo, sei lá. Sim, que seja mesmo fodido. É o que tu dizes, eu ainda não tive hum, perdas. Acho esquece de ser mais yeah. fodida de se lidar. Eu, querendo ou não, já sei qual é que vai ser. Já yeah. sei qual é que vai ser. Ou seja, eu também eu sofro antecipadamente com isso. É a ansiedade. Há noites que eu não consigo dormir à pala disso Que merda, pá, não é? Yeah. Yeah, ou seja, é indiretamente já te disse. Yeah, yeah, yeah. Ainda não aconteceu so. uma é que vai ser E yeah. tu? Hum? Dois O meu pior momento da minha vida Sei lá Não é assim tão fácil responder Não, não é Mas se calhar na altura, O divórcio dos meus pais, se calhar Que eu, apesar de não ter mostrado na altura Senti muito Tinha que ver. É, sei lá, para aí 16 anos, não 16 não, anos não, não, não se colhões não, tinha para aí 18 ou 19, não sei, não sei. o meu pai é que sabe. <laughs> Mas foi por essa altura. Mas não sabe. Foi por essa altura. Hã? Nada, desculpa. Foi, foi, por essa, foi por essa altura. Pior, o meu, o meu primeiro cão, também, ter acordado com a notícia que ele foi atropelado. Ixi, <laughs> Fetido. Caralho. E também, Mano. e todas as vezes que eu vi se calhar a minha mãe a chorar ou, e uma vez o meu pai também. A chorar? Sim. Yeah. Yeah, porque os nossos pais são sempre aqueles heróis, né? que, tipo, yeah. que não é? que não sofrem, não lhes acontece nada. Yeah. Quando vês assim no um momento mais vulnerável é... Só quando és criança e vês as merdas dessas caralho... É boi injusto. se tipo... calhar ter estado numa, numa relação abusiva, mas eu isso... aprendi. Isso okay. foi bom. Yeah. Já, yeah. já disse aqui que sofria de violência doméstica psicológica. Porque... Okay. Foi bom. Achas que isto mais... Foi bom ter acontecido aquilo. Yeah, né? yeah. E eu era, tinha aquela mentalidade que quando saí da relação esta gaja e chamava-lhe nomes. Não. Hoje em dia se falar dela, digo o nome e foi bom. Foi bom ter acontecido aquilo. Nada é mau que te acontece na vida. É eu menos bom. Não. Yeah, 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 é menos yeah. bom e é uma lição sempre. Portanto... E assim, mesmo assim, concordo, mesmo assim. Concordo, yeah. concordo, concordo perfeitamente. Desculpa, Ond... não sei responder. assim bem, eu fui mal convidado. Eu falei pouco, não? Não, não, não falaste de caralho. Tá top, tá com tá top, mas... top mesmo. Ok, estava na dúvida. Pois é, em off dizemos a verdade. O que é que vais <laughs> dizer no extra para o roast? Há um extra para roast? Sim. Sim. Sim, o extra uma agora coisa, é para os uma coisa de. Ah, <coughs> mas isso não tens tempo, tipo, pode ser 10, 5 minutos. É o que tu achas melhor, dependendo da história que possas vir a contar. Vou pensar nisso então. Ah, malta, e não é só o do que é que temos lá, temos uma história também lá do Miguel. Ah, que... sim, temos. Temos sim, lá o bem ah, da O que a gente tem feito. Portanto, sim, quem sei, for exatamente. patrono, já sabe o que é que lá tem. Sim, sim, sim. Quem ainda não for sim. e quiser apoiar, já sabe. Agora, se lhe uma, uma uma pergunta só para assustar uma cena minha. Dizem os já teus é, olhos. Já é, não, não é, Parece? mas ah, okay, é sim. uma, não é bem parecida, mas é outra tipo, se, se tu soubesses o que sabes hoje. O que é que mudarias? Tinha-me preocupado menos com o futuro. Ok. Acho que passei da tempo preocupado com o futuro. O que é que vai ser de mim? O que é que eu vou fazer? Será que, será que vou estar bem? Será que vou estar tipo a parar de me preocupar com o futuro? Tipo, tentar estar ao máximo presente possível. Sentes que isso aí te atrasou de alguma maneira? E acho que ainda atrasa. Eu acho que nós passamos tanto tempo preocupados com o futuro e esquecemos que, tipo, na verdade, não temos futuro. Só temos o só, é, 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 é clichê, mas só é o presente, verdade. É, é Gustavo Santos, mas é verdade. É tipo, nós só temos o presente. E acho que temos que parar, de, ou seja, eu pelo menos acho que a ansiedade, por exemplo, é uma preocupação com o futuro sempre. Tu não tens ansiedade se viveres no presente, porque estás só ali. É. Estás só aqui. é aquela cena que a gente falou também de ser imortal. E não exatamente, seres. exatamente. Tu não então, sabes o dia acho... da manhã dar-te mais. Pica viver o dia 2 yeah, yeah, yeah. e de dizer as coisas que tens a dizer e tipo, não podes deixar nada para o amanhã, porque o amanhã yeah. não existe. Do momento True. não existe. True. A próxima hora não existe. Pois não. Acho que era isso, já, que eu diria. O que é que tu, tu dirias? O que? Se eu soubesse o que sei hoje, isso aí, isso aí, depois. Isto foi só uma experiência minha. Ok, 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 ok. Sim, para mim era fácil, não com as puta da Francinha. <laughs> para não uma merda. O oh, verdade onde é que é a melhor francinha? Diga-me lá, que eu preciso saber. Uh... Aí, estás no Porto, yeah. eu acho que vai haver sempre boa opiniões, vai haver opiniões já. Yeah. Okay. Posso ouvi dizer... falar? Ouvi falar nunca, nunca provei, mas através do meu amigo Lipinho, que é um dos ele disse que o café Hamburgo é muito Olha, bom. Olha era este que eu ia dizer, portanto, vai lá. Café <risos> Hamburgo <risos> Era exatamente <sim>. este. <laughs> Vou apontar então. Café é, Hamburgo, é, é muito bom. Lembrar. Que é muito bom. É, gosto é o melhor não, depois, depois, é, que não é, pá, Eu não aquilo. lá. Eu comecei sou de conta, também sou suspeito, gosto muito do, de Eusébios, do mestre, são francinhas boas que eu acho <laughs> também. Mas isto já é em Vila do okay, Também sobre okay. lá é suspeito. Eu gosto. Pois, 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 yeah. Última pergunta: que mensagem é que tens para o pessoal que nos está a ver? E para o pessoal que te segue também, não Para é? hum. o pessoal que está a ver. Eu para o pessoal que te segue. Eu disse para isso é escrito, tipo, caralho. Não me disseste, não. Disse. É que estás a mentir. Um, de, depois acho... da tua experiência de vida e isso? Sim, está a tua mensagem. Eu acho que imagina. Sejam tolerantes, pá. Tipo, imagina, ninguém sabe o que é que o outro está a passar. A luta Nunca. de cada um. Yeah. Ah. Acho que temos de ser um pouco mais tolerantes, principalmente hoje em dia. Acho que estamos todos vestidos da cabeça, está tudo com problemas, está tudo a passar pelas suas merdas. Acho que pode ajudar se, se percebermos isso e, e percebermos que o outro também tem as suas cenas e que não devemos estar só julgar tão fortemente o outro. Acho que estamos todos aqui perdidos. Há quem finja melhor, há quem finja pior, mas ninguém sabe muito bem o que está aqui a fazer. Temos de apresentar o nosso melhor. Acho que se pudéssemos ser tolerantes. Toda a gente nós... está a dar o seu melhor. Toda a, gente está a dar o seu melhor. E às vezes pode não ser suficiente para nós, mas pá, acho que ser tolerante era uma boa mensagem. Se eu tivesse deixado uma mensagem da minha vida, era tipo: sejam tolerantes. Acho que o mundo poderia ser um sítio muito melhor. Parece um discurso de miss mas faz. É uma boa mensagem. Acho que é senhor, isso. Senhor. Yeah. Senhor. Ser tolerantes. Francisco Soares. <laughs> Foi um prazer. Muito obrigado. Obrigado, Chico, por esta entrevista. <laughs> não passa Vem deu-me um pau. Olha, adorei. Adoraste? Adorei. Gostei mesmo. Gostei mesmo. Pô. fico feliz. Foi uma é? eu não sei o que aconteceu. Curtido. Eu sinto que tive assim uma. Tipo, nem crise. Estás posso... à vontade, não estás aqui? Estou a Não, sentes é o... confortável eu sei é o que, dizer... é que sento. Estavas nervoso antes e agora é o que todos dizem. Não, eu nunca tive nervoso antes. <laughs> nervoso de. Quer falar com vocês? Já tinhas medo, caralho. Não. Mas eu sabia que vocês iam ser simpáticos. Tu como gay com mesmo. Podemos usar isso para o extra ou não? Pode ser. Tem que ver no extra a minha resposta. Alguém já sabe: gays. Aposto que ele me quer. Chupem. É aquele orgulho hétero de um gay o querer. Que até pode levar a mal. Isso é o teu ego. Filho da puta, não sei o quê. Mas depois no fim. Ele quer me É sobre isso. É muito, pessoal, muito obrigado. Muito obrigado. O roast. Ah, uma cena. Uh, o extra roast o que vamos fazer com ele vai ser também em live. Ah, vai Portanto, ser. Portanto, os live patronos direto. que estiverem aí, exatamente. estejam atentos 5, 10 minutos para aí. Exatamente. E estamos exatamente. aí. Portanto, então, pessoal, que não é patrono, prontos, até um dia. Até à próxima, sim. Até, até a próxima, Já sabemos que. Queres dizer já que achas que ainda é certo. Ah, podemos dizer, se calhar. Sim, é? a próxima convidada uhum. vai ser a Ana Isabel, Leal. Uh, a Leal, sim, da ACMR. Portanto, mas ela vai falar normal aqui. Ela vai falar normal aqui. Portanto, oh, eu... boo. Boo. Que que nós merda. Já <laughs> não, Nós queremos <risos> isto. <risos> que nós queremos <laughs> isto. Uh, espero que ela tenha feito a apelação para fazer isto. <laughs> mas é isso, pessoal. <laughs> Pode roast. Uh, até ao próximo episódio. É nada. Obrigado, Kiko, mais uma vez. Muito, Muito obrigado. E bota que tem. Até logo. E... Gotta aim for the top, like. Hello? Yeah. I can never doubt myself, I know better. All of you critics be acting like you know better. Blowing the smoke, but I know when the dust settles so I'm in my element, it's everything that there's level to the game. All of those dark nights I got then, breaking my back to make it out, got me feeling like pain. I ain't never need your help, I know you're wishing me well. A penny for your thoughts, but seeing no change. I snap for the sun like Diddy. The riches got a mad ass son, I'm like Billy. I ain't never switch up, whole team with me. But known for my city, like OAGZ. Oh, Step the pace as long as you finish. Consumers find a way inside your business.